O programa a seguir tem classificação indicativa livre. Eu quero, antes de tudo, agradecer a presença de cada um e de cada uma, considerando que nós ainda estamos oficialmente no recesso da nossa universidade. Verificar esse auditório pleníssimo dessa maneira, para nós é um sintoma da seriedade e da necessidade de uma discussão aprofundada sobre esse tema, que é um tema tão central, tão importante, tão sensível para nós, o UFPR, e para todas as universidades. É um sinal também que nós recebemos, eu e Graciela, de como, nesse curtíssimo período que nós temos, agora até o fechamento da consulta pública, que foi estabelecido por um prazo pelo Ministério da Educação, nós temos que fazer o possível e o impossível, efetivamente, para capilarizar essa discussão sobre o Futurice. Isso aqui é um sinal que a comunidade quer discutir o Futurice. Eu quero agradecer, em primeiro lugar, ao setor tecnologia, na pessoa do professor Horácio, da professora Regina, por gentilmente ceder esse auditório aqui do Centro Politécnico da Tecnologia para esse momento. Eu quero agradecer a Marie Moraes, Priscila Simões, o Thiago Rissardi, os nossos intérpretes de Libras. E, nesse momento, já fazer um pedido de desculpas. Nós estamos agora exatamente num processo de transmissão, direto pela nossa TV UFPR e pelo Facebook, mas por um problema técnico a câmera que iria filmar os nossos intérpretes, agora diretamente não está sendo transmitido, mas logo na sequência a gente vai superando e esse problema técnico, enfim, colocar, porque vai ficar disponibilizada toda essa discussão depois online, também a janela dos intérpretes de Libras. Quero agradecer a presença das entidades, da PUF-PR, do Sindtest, do DCE, que terão aqui o espaço de fala, do Fórum dos Coordenadores de Curso de Graduação, do Fórum dos Coordenadores dos Programas de Pós-Graduação. Quero agradecer a presença da comunidade externa, que também terá aqui um espaço de fala. Quero também agradecer aos diretores e diretoras de setor aqui presentes, e faço esse cumprimento, Renato, se me permite, em particular, em nome do setor litoral, na medida em que hoje, precisamente hoje, é o dia que o setor litoral completa 14 anos de existência. Quero cumprimentar, enfim, aqueles da comunidade externa que estão aqui presentes, o pessoal da gestão, cada um e cada uma. Eu, primeiro, apenas quero reiterar um pouco esse formato que nós planejamos e divulgamos. Depois de uma fala inicial, um tantinho mais longa, que eu pretendo fazer, seguramente impossível esgotar todos os aspectos dessa proposta do Futurice, mas eu quero me propor a tentar fazer uma contextualização a partir da leitura que, a tantas mãos, nós fizemos na administração nesses últimos tempos. Logo depois dessa minha fala, eu gostaria de passar para falas técnicas de 5 minutos, do ponto de vista jurídico e do ponto de vista econômico, porque, para quem já leu esse projeto de lei, certamente percebeu o seguinte, né? É um projeto de lei complexo. E eu vou ficar por aqui nos qualificativos. Complexos no sentido de que você precisa de um olhar jurídico, sim, mas não só. O olhar jurídico absolutamente não basta. Tem que ter um olhar econômico, tem que ter um olhar daqueles que estão no sistema da ciência e tecnologia, tem que ter um olhar, claro, estratégico também do nosso sistema de ensino, das instituições federais de ensino superior. São muitos olhares. Nesse sentido é que ele é complexo. Além, como nós vamos dizer logo na sequência, ser um projeto que deixa muitas, muitas, muitas dúvidas no ar e que, portanto, a gente precisa discuti-lo. Depois dessas falas técnicas, a gente vai seguir para as falas, enfim, dos diretores de setor. 2 diretores de setor foram escolhidos pelos próprios diretores, o professor Marcos Ferraz e o professor Marcos Wagner, representante do Diretório Central dos Estudantes, representante do Sindtest, representante da PUF-PR, a presidência do Fórum de Coordenadores do Curso de Graduação, do Fórum de Coordenadores dos Programas de Pós-Graduação,
uma representação da Associação dos Pós-Graduandos da UFPR, essa associação muito bem-vinda, recém-criada, representante da SUFEPAR, uma representação das fundações de apoio e duas falas da comunidade externa. Quero dizer, desde logo, que previmos que fossem mandadas fora dessa lista, que foi definida num formato de audiência pública, né? Classicamente um formato de audiência pública, é a possibilidade de encaminhamentos de manifestações por escrito, mas a mesa deixará em aberto também, na medida em que a discussão caminhe, e vamos avaliando isso juntos, a possibilidade, antes dos encaminhamentos finais, de eventualmente, sendo possível, abrir para outras manifestações orais. Eu, antes de fazer essa minha observação, ou as observações que me propus a fazer, eu quero compartilhar com a comunidade, já fiz isso para as entidades, para os diretores de setor, um pouco a estratégia nesse momento e, sobretudo, do que se trata essa discussão nesse momento. Eu primeiro quero, talvez, desdramatizar uma ansiedade que considero natural, de que esse talvez fosse o momento da comunidade ter que dizer sim ou ter que dizer não ao Futurice. Não se trata disso agora. O que nós temos é um projeto de lei que foi apresentado para toda a comunidade no dia 17 de julho e temos um prazo de uma consulta pública para manifestações, contribuições, sugestões, etc., que inicialmente estava prevista para ser fechada no dia 7 de agosto, e a notícia que tivemos agora é que foi para o dia 15 de agosto. O que se trata, portanto, nesse momento, é de conhecermos, de compreendermos a proposta do Futurice, que possamos refletir sobre ela, que possamos apresentar questões, que possamos, nesse caminho, capilarizar a discussão para toda a comunidade, porque, como eu disse no início, é fundamental que a comunidade esteja comprometida nesse debate, para que, e vamos ver se nesse meio do caminho conseguimos fazer ainda um segundo encontro como esse, para que depois possamos nos reunir no Conselho Universitário. Havia dito aos diretores e diretoras de setor que tínhamos a previsão de um Conselho Universitário no dia 6, terça-feira que vem. Por que dia 6? Porque era um dia antes do dia que achávamos que era a data final da consulta pública. Então, certamente, deixaremos esse Conselho Universitário não mais para o dia 6, mas mais adiante, para que, nesse meio tempo, possamos ainda aprofundar e para que as unidades também possam aprofundar esse debate. Esse debate para quê? Para que a gente possa, ao final desse processo, chegar com um documento, com conclusões, que certamente será ainda um documento provisório, para esse momento das sugestões da consulta pública. E veja, eu não estou dizendo com isso que necessariamente nós temos que legitimar esse processo tal como ele foi feito e apresentar sugestões, colaborações, entrar nessa mesma linha de diálogo, num diálogo que, na verdade, teve condições estabelecidas unilateralmente pelo Ministério da Educação, como eu já vou falar adiante. Esse documento final, ele pode, inclusive, ter uma forma crítica, mas eu considero, caros e caras membros da comunidade universitária, que nós, nesse momento, não podemos nos furtar a enfrentar essa discussão e essa questão. Eu tenho acompanhado, naturalmente, o que as outras instituições têm dito e refletido, tenho visto que as entidades já se manifestaram e tenho ouvido muita gente. Eu sei o quanto tantas pessoas, logo de saída, têm uma posição altamente crítica com relação ao programa Futurice. Aquilo que nós, nesse momento, apenas e tão somente estamos propondo, é que nós enfrentemos, dentro do projeto de lei, analisando todos os complexos aspectos desse programa, a compreensão a fundo, as suas implicações, os seus perigos, as suas dúvidas, e que consolidemos num texto. Esse texto, vejam, uma vez aprovado pelas instâncias da universidade, ele vai fazer parte desse
primeiro passo, que considero o primeiro passo de um caminho muito longo, da consulta, de responder a uma consulta pública. Seguramente, depois que fechar essa consulta pública, pelo menos o governo assim tem dito, ele vai mandar o projeto de lei no final do mês de agosto para o Congresso Nacional, e aí começa uma outra etapa. No Congresso brasileiro, seguramente, vai ter uma discussão profunda. As entidades sindicais, as instituições de ensino superior não vão se furtar a também entrar nessa batalha com o parlamento, com os representantes dos estados e os representantes do povo, a partir daquilo que a comunidade quiser e deliberar, para aperfeiçoar, sugerir ou rejeitar esse programa Futures. Ao final desse processo legislativo, quando houver uma lei promulgada, isso vai demorar seguramente meses, eu palpito que talvez nesse ano ainda não tenhamos isso, quando isso acontecer, é só então, a partir dessa resultante, dessa lei, que certamente não terá o formato também dessa proposta inicial que nos foi enviada, é esse o momento em que a universidade, aí sim, terá que optar pelo sim ou pelo não, pela adesão ou pela não adesão. Temos um processo longo, portanto, que, creio, já começou nesse mês, desde o dia 17, a professora Graciela fez inúmeros movimentos nesse recesso de julho, mas que, do ponto de vista público, tem o seu marco inicial exatamente agora. E essa discussão que tem o seu marco inicial agora, essa discussão capilarizada, essa discussão pública do modo como está tendo, seguramente vai ter que prosseguir passo a passo em cada uma dessas etapas. Então, em suma e em resumo, a nossa tarefa, pelo menos até o fechamento da consulta pública, é evoluirmos, é caminharmos para chegarmos numa posição diante desse projeto de lei apresentado. Eu gostaria, de antes de fazer meus comentários propriamente ditos ao texto, colocar algumas premissas que me parecem importantes sobre o modo como esse projeto Futures se foi colocado para a nossa comunidade. Em primeiríssimo lugar, é necessário dizer que a grande questão para as universidades públicas e para os institutos federais brasileiros hoje não é o Futures, é o presente. Nós vamos começar as aulas na segunda-feira. A gente não paralisou as atividades, mas a situação orçamentária dos bloqueios da universidade não se alterou desde que, no início de maio, foram retirados R$48.300.000 da conta única da universidade. Isso significa, a exemplo de todas as instituições federais brasileiras, que as reservas estão efetivamente no fim. Estamos no conta-gotas. O grupo dos reitores das universidades está intenso, é nessa questão. E considero que termos que fazer, e faremos, mas termos que fazer um debate sobre, um debate que é estruturante, sobre o futuro das universidades, sobre um projeto novo, como é esse Futures, devia acontecer quando as condições para a manutenção e para a sobrevivência das universidades estivessem de outro jeito. De todo modo, não escolhemos os desafios que se nos apresentam, mas é necessário dizer que antes do Futures, precisamos olhar o presente das universidades, porque o presente das universidades é dramático. Como disse há pouco, em segundo lugar, como premissa, quero dizer que essa proposta aconteceu no dia 17 de julho. Portanto, em pleno recesso das atividades letivas, que tradicionalmente, como sabemos, isso é o caso da nossa universidade, como em tantas outras, em institutos federais também, a universidade está desmobilizada. O prazo muito exíguo para que fizéssemos, portanto, um debate sobre isso aconteceu nesse contexto. Terceiro, talvez de uma maneira inédita na história da formulação das políticas educacionais, estruturantes, que venham a impactar, como o Futures eventualmente pode impactar, na vida das instituições de ensino superior, essa proposta aconteceu
sem a consulta das entidades científicas, das instituições de dirigentes, das nossas universidades ou institutos federais. Os reitores das universidades, como a Andifes, souberam dessa proposta junto com a imprensa. Eu não conheço um reitor de universidade federal, contrariando o que escutei na mídia aqui ou acolá, que tivesse tido conhecimento desse projeto antes da sua divulgação pública no dia 17. Isso é inédito. Colocadas essas premissas, eu queria dizer, antes de entrar no que o texto diz, nas considerações sobre aquilo que o texto não diz. Porque considero que alguns silêncios do projeto de lei do Futurice são silêncios eloquentes. Claro, é um projeto que se intitula Programa Institutos e Universidades Empreendedoras e Inovadoras. O empreendedorismo, a inovação, a captação de recursos com o setor produtivo é o eixo dessa proposta. Mas essa proposta também tem sido apresentada, certamente todos e todas ouviram isso, como aquela que chegou para salvar as universidades federais. Se é assim, eu acho que é importante que todos os aspectos que envolvem a vida das universidades federais estejam presentes, e não apenas o empreendedorismo, a inovação, a captação de recursos. Uma primeira ausência muito eloquente é a extensão. É curioso, inclusive no artigo 3º, que fala da operacionalização, artigo 3º desse projeto de lei, quando ele elenca que a operacionalização do programa é dirigida ao ensino, à pesquisa, ao desenvolvimento, à inovação, à proteção e preservação do meio ambiente, à cultura, à saúde, e não fala nada sobre a extensão. Segundo, se fala de pesquisa. Aliás, um dos eixos é precisamente pesquisa e inovação. Mas creio, a partir da leitura que fizemos, que a pesquisa tratada nesse projeto, nessa proposta, é sobretudo a pesquisa daquelas áreas que têm uma potencialidade de vinculação com o setor produtivo. Algumas áreas, sobretudo aquelas das humanidades, mas também, atenção, das ciências básicas, me parece que não foram contempladas adequadamente nesse projeto. Terceiro, há uma ausência de conexão entre a quantidade imensa de propostas que esse projeto de lei traz, de um lado, e a articulação das políticas públicas de educação, que historicamente têm sido feitas, normativamente têm sido feitas, no nosso país. Parece que é um desacoplamento. Em particular, o Plano Nacional de Educação, de 2014. Não há, nessa proposta, por exemplo, a referência ou a remissão à maneira como serão atingidas as metas instituídas pelo Plano Nacional de Educação. Quarto, a quarta grande ausência, a dinâmica da inclusão. Nós não somos, nós, universidades brasileiras, nós não somos Harvard. No sentido de que não somos, sei que isso pode ser um truísmo, mas eu quero dizer, nós não somos universidades pequenas, de excelência, caríssimas, pagas, caríssimas, para a produção, apenas para a produção de ponta do conhecimento. As universidades, concordem ou não, gostem ou não, acabaram se constituindo também numa dimensão importante de inclusão. Desde, sobretudo, os momentos da expansão das universidades, que começaram em meados da primeira década, da década passada, primeira década de século, que tiveram um grande impulso no Reúne, tiveram uma segunda leva de expansão,
E tudo isso complementado com uma série de políticas de inclusão, com a lei das cotas, e repito, concorde com isso ou não, não importa, o fato é que as universidades hoje têm um perfil em que a maioria absoluta dos nossos estudantes não fazem parte da elite econômica. E pensar na dimensão da permanência estudantil significa pensar no modelo, na manutenção do modelo de universidade que temos. O que significa que não pensar na dinâmica da permanência estudantil e da inclusão significa dar um giro de 180 graus no modo como a própria universidade é concebida. Não há nesse projeto, talvez isso seja proposital, afinal, como disse, programa Universidades Empreendedoras e Inovadoras, mas efetivamente não há no projeto uma preocupação com essa dimensão, que nós, concordemos ou não, repito, teremos que nos haver enquanto instituição. Quinta, ausência. Creio que esse programa não leva em conta a imensa diferença existente entre as próprias universidades brasileiras. Nós temos universidades antigas, instaladas em centros urbanos, aliás, com possibilidade muito maior de interlocução com o setor produtivo, mas temos também um número imenso de universidades, em primeiro lugar, que foram criadas com vocações específicas, é o caso da Unilab, é o caso da nossa vizinha Unila, mas também temos universidades muito ligadas à ideia do desenvolvimento regional, que foram criadas para interiorizar. Universidade do Oeste da Bahia, Universidade do Recôncavo Baiano, que, aliás, a partir de hoje está sem reitor, porque não foi nomeado e não foi respeitada a lista tríplice, até hoje. Universidade do Oeste do Pará, a Unipampa, aqui no Rio Grande do Sul. As universidades brasileiras, as 63 universidades brasileiras, não são iguais entre si. Não são todas iguais à Federal do ABC, não são todas iguais a Federal do Paraná. Essa diversidade não é considerada nesse programa. Dito isso, e ressalvo que essas são impressões nossas, da gestão, a partir da leitura, eu queria entrar efetivamente em algumas observações, vou tentar ser bastante breve, gente, sobre o texto. E começo dizendo que o texto, sim, traz algumas intuições e algumas preocupações importantes, pertinentes. Por exemplo, fala em muitos momentos dos incentivos fiscais. Falam da criação de um fundo de autonomia financeira das instituições de ensino superior, embora a lei dos fundos patrimoniais, chamados endowments, tenha sido sancionada em janeiro desse ano. E em janeiro desse ano houve um veto por parte do atual presidente da República, no dispositivo que estabelecia isenções fiscais para as doações para os fundos patrimoniais. Querendo dizer, as intuições são importantes, mas todos, então, têm que se comprometer com elas, inclusive o nosso próprio atual governo. A premissa, enfim, de flexibilização de procedimentos, de desburocratização nesse cipoal legislativo que todos nós, que pertencemos à administração pública, temos que nos haver, isso é sempre bem-vindo. Como não? A ampliação do diálogo com a sociedade, claro que é. A facilitação na atração de recursos do setor produtivo, a posição da reitoria é que isso é muito bem-vindo. Não somos contra uma aproximação com o mercado. Aliás, não somos, o sistema de ciência e tecnologia brasileiros nunca foram contra nos últimos anos. Quero lembrar que, desde a época do governo Dilma, houve um grande esforço, SBPC envolvida, Confies, uma série de instituições científicas, para que se chegasse àquela reforma constitucional em 2015 e o marco legal da ciência e tecnologia em 2016, governo Dilma, para que em 2018 houvesse a regulamentação do marco legal, que tem como pano de fundo o quê? Vamos acabar com essas amarras. Obviamente
sem renunciar a um pingo da nossa natureza pública. Não se trata disso. Sem, obviamente, jamais colocar em questão, nunca colocando em questão, o nosso caráter público e gratuito. Isso é evidente. Mas abrindo, sim, a possibilidade da universidade se enriquecer. Se enriquecer não só no sentido físico de entrar dinheiro, mas também se enriquecer na própria formação dos estudantes em tantas áreas. Eu sei que em algumas áreas isso não faz diferença. Em tantas outras áreas, na tecnologia, na saúde, nas agrárias, emblematicamente, fazem diferença. A universidade tem que continuar sendo pública, sendo gratuita e tendo uma racionalidade pública. Mas a universidade não pode ignorar o mercado como se o mercado fosse sempre um inimigo a ser combatido. Ele é uma instância a ser compreendida. E, repito, isso é alguma coisa que tem feito parte, não é um ovo de Colombo dessa proposta, da ação do conjunto das universidades e instituições, associações, etc. Agora, a questão é que tudo isso que eu falei como intuições ou preocupações pertinentes não precisam desse projeto de lei necessariamente para se implementarem. Temos um marco legal vigente, temos o decreto vigente, como mais tarde eu quero me referir. Por que não liberar o uso das fontes de arrecadação própria das universidades? A chamada fonte 250. O que os últimos governos todos fizeram com as fontes de arrecadação própria das universidades? A fonte 250 é a fonte 281. Isso, de novo, desde o governo Dilma, passando pelo governo Temer, chegando até o atual governo. Bloqueou o uso dos recursos dos anos anteriores. E no segundo semestre do ano passado, o governo Temer confiscou recursos de todas as universidades brasileiras da fonte 250 e 281. Então, assim, precisamos entrar num acordo. Se a racionalidade é facilitar o uso dos recursos próprios, que deem as condições para que a gente possa gastar os recursos próprios. Emblematicamente, caso vocês não saibam, o prédio do LIG, aqui do setor de biológicas, eles ano a ano foram acumulando dinheiro para construir o seu prédio, com dinheiro da arrecadação própria, a partir de um convênio que eles tinham com a Secretaria Estadual de Saúde, sobretudo. A aproximação com a sociedade não é sempre com o mercado privado, é emblematicamente também com o setor público. A partir de um determinado momento, as regras mudaram. E os recursos que eles acumularam dos anos anteriores não poderiam ser mais gastos. Esse tipo de demanda, esse tipo de ansiedade, eu acho que pode ser resolvida, deve ser resolvida. Mas precisa ser resolvida assim? Essa é a questão que, enfim, se coloca para todos nós nesse momento. Dito isso, e eu fiz questão de iniciar demarcando as intuições e preocupações que considero pertinentes nesse projeto de lei, eu queria separar essa análise, tentando ser breve, em três eixos, digamos assim. Os problemas, aquilo que considero problemas. Dois, aquilo que considero dúvidas, obscuridades e lacunas desse projeto. E terceiro, aquilo que considero receios ou perigos desse projeto. Problemas. A primeira ordem de problemas, seguramente isso pode no processo legislativo ser lapidado, é uma infinidade de imprecisões, quer que digam respeito à técnica legislativa, quer imprecisões conceituais. Por exemplo, lá no artigo 20, inciso 3º, se fala de conferir bolsas a quem tenha alto desempenho acadêmico e atlético. Desempenho atlético. O pessoal da educação física falou, não se usa isso já há 30 anos na nossa terminologia. A certa altura, se fala da possibilidade do MEC, o artigo 9º, participar, o MEC, o Ministério da Educação, participar como cotista em fundos de investimento.
O MEC não pode participar como cotistas em fundos de investimento. A União Federal, eventualmente, pode. O MEC não tem essa personalidade jurídica para isso. Se fala, num determinado momento, que os departamentos, dando a entender que são os departamentos de ensino, que compõem os setores, enfim, podem criar sociedades de propósito específico, sociedades comerciais, com propósito específico. O que também existe legislação que proíbe. Se fala, por exemplo, lá no artigo 3º, parágrafo 3º, inciso 2, que os planos de ação devem ser planos de ação de 4 anos. Isso não observa a complexidade das universidades. As universidades têm projetos que superam, muitas vezes, os 4 anos. Aqui na nossa universidade, um dos maiores projetos que temos, que é o projeto da cana-de-açúcar, o projeto RIDESA, é um projeto de 10 anos. Como é que faria para caber dentro de um plano de 4 anos? Uma segunda ordem de problemas, esses primeiros talvez sejam mais facilmente resolvidos, são as inconstitucionalidades que, creio, aparecem nesse decreto. Em primeiro lugar, emblematicamente, quando ofendem o princípio constitucional da autonomia universitária, do artigo 207. Não há lei que possa contrariar a Constituição. Por exemplo, e apenas dou exemplos, o artigo 4º, inciso 3º, quando fala das competências das organizações sociais, e já chegaremos às organizações sociais, diz que é competência delas realizar o processo de gestão dos recursos relativos a investimentos em empreendedorismo, pesquisa, desenvolvimento e inovação. Eu repito, estabelece competência da organização social para realizar a gestão da pesquisa. Gestão dos recursos, né, na pesquisa, no empreendedorismo, desenvolvimento e inovação. Então, isso não está mais na mão da universidade, está na mão da organização social, é isso? No artigo 11, parágrafo 2º, quando se fala da governança das universidades, se diz, por exemplo, que ato do ministro de Estado da Educação irá estabelecer metas e indicadores de governança para as IFES e organizações sociais participantes, bem como prazo para adequação às diretrizes postas nesse artigo. Então, agora vai ser um ato, o que é uma portaria, do ministro da Educação que vai dizer como é que vai ser a governança das universidades, quando o artigo 207, rememoremos, fala na autonomia administrativa, científica, financeira das universidades. Me preocupo ainda com o princípio da indissociabilidade do ensino, pesquisa e extensão, previsto textualmente na segunda parte do caput do artigo 207. Porque, em primeiro lugar, como nós vimos, a extensão, um dos pilares desse tripé, parece estar ausente. Aonde que está essa indissociabilidade? Segundo, vejam, no artigo 11, inciso 7º, existe como mecanismos, instâncias e práticas de governança a avaliação da satisfação dos alunos com os professores e disciplinas. Eu já chego onde eu quero dizer. Também se fala em 2 outros momentos, sobretudo quando se fala do regime de trabalho dos professores, que ele pode, por exemplo, ser cedido por uma organização social desde que cumpra sua carga horária ordinária de aulas. Isso aparece em 2 outros momentos. Qual que é meu ponto aqui? Parece que aquilo que fazemos na universidade como atividade docente, como atividade acadêmica, é só dar aula. É só ensino. Aliás, eu quero dizer aos estudantes que eu creio que nós, universidades públicas, temos que usar muito mais e melhor a avaliação discente como um instrumento de gestão para as nossas universidades, mas não podemos jamais transformar estudantes em clientes, porque na medida em que fizer parte
da governança das universidades à avaliação das aulas e disciplinas, eu acho que nós estamos caminhando para isso. Mas, sobretudo, e esse é o ponto, parece que o tripé foi desconectado entre o ensino, a pesquisa e a extensão. Impropriedades do texto, inconstitucionalidades. Terceiro grande problema, as organizações sociais. As organizações sociais, ou, melhor dizendo, a implementação desse programa através de organizações sociais que devem fazer contratos com as universidades e com o Ministério, isso é a alma desse projeto. Organizações sociais, vocês sabem, surgiram naquela reforma do Estado, na segunda metade dos anos 90, são instituições, do ponto de vista jurídico, de direito privado, foram já bastante usadas em tantas experiências, em municípios, estados, Brasil afora, com resultados muito heterogêneos, foram usadas, sobretudo, no que diz respeito ao serviço de saúde, né? Organizações sociais para atendimento de saúde, hospitais, etc. Foram usadas massivamente no estado de São Paulo, foram usadas com resultados não positivos no estado do Rio de Janeiro, não positivos no sentido de que denúncias de nepotismo, de desvios, de desvio da finalidade pública acabaram sendo muito frequentes. Mas, pois bem, esse é um mecanismo jurídico que já existe há muito tempo, esse mecanismo é a alma desse projeto. Tudo será realizado, do empreendedorismo, inovação, etc., através de organizações sociais. E aqui talvez tenha uma outra ausência eloquente que eu não falei antes e que agora cabe relembrar. As fundações de apoio. Se falam das organizações sociais a todo momento e não se fala em nenhum momento das fundações de apoio. Mas não é a mesma coisa? Alguém poderia me perguntar. Eu respondo, não, não são a mesma coisa. Juridicamente não são a mesma coisa. Ambas têm a flexibilidade de pessoa jurídica de direito privado. Só que as fundações, elas são fiscalizadas pelo Ministério Público. Elas são objeto de um controle social, quer pelo TCU, quer pela CGU, muito de perto. Ela tem, como todos nós sabemos, uma ligação umbilical com as próprias instituições de ensino, inclusive do ponto de vista financeiro, inclusive do ponto de vista administrativo. É a universidade que nomeia os seus dirigentes, os seus conselheiros. Ela tem que prestar contas para a própria universidade. Ela existe em função da universidade. De outro lado, as organizações sociais não sofrem esse controle como as fundações de apoio do Ministério Público, do TCU, da CGU. A composição A qualificação ocorre por aprovação do ministro ou titular do órgão supervisor. A fiscalização do contrato de gestão, onde entram as organizações sociais, é realizada pelo órgão ou entidade supervisora, na área de atuação correspondente. E, aliás, esse projeto de lei cria, inclusive, a possibilidade de remuneração dos conselheiros da organização social, coisa que hoje não existe. A dúvida que fica, e considero isso de fato um problema, é: por que organização social? Porque a questão é essa, né? Uma série de objetivos que são colocados aqui nesse projeto de lei podem ser alcançados sem organização social. Podem ser alcançados, inclusive, com uma legislação, embora bastante burocrática, já disponível hoje, a lei de inovação, a lei das fundações de apoio. E por que, então, não pensar em mecanismos de desburocratização de tudo isso? Por que uma organização social? Colocados os problemas, eu quero passar, sempre, enfim, na nossa leitura, a essa parte das dúvidas, obscuridades e lacunas. O artigo 24 e 25 da lei falam da existência de um comitê gestor. Um comitê gestor, enfim, do programa.
Quais são os seus limites de atuação? Até que ponto que eles podem interferir, inclusive, na autonomia da universidade? Fundos de investimento. Os fundos de investimento ocupam boa parte dessa proposta. Existe uma previsão de fundo de investimento no artigo 9º, outra no artigo 22. A lei não prima pela clareza aqui. São fundos distintos? Um seria um fundo de investimento do conjunto do sistema das universidades federais e o segundo seria um possível fundo de investimento da própria, de uma única instituição federal de ensino superior? Terceiro, como dúvidas, obscuridades e lacunas, a lei é plena, pleníssima, de remissões a outras instâncias futuras de regulamentação daquilo que está estabelecendo. Sejam, isso será previsto em regulamento, isso será previsto em ato do ministro da Educação, isso será previsto em ato do Poder Executivo, isso será previsto pelo Comitê Gestor dos Fundos de Investimento. Hã? E, efetivamente, não fica exatamente claro o alcance desses atos, desses regulamentos, desses comitês gestores. Dou exemplos. As diretrizes da política de pessoal é remetida, veja, que coisa central para a nossa vida na universidade, é remetida a um regulamento, artigo 3º, parágrafo 3º, inciso 5º, alínea A. As próprias competências das organizações sociais, previstas no artigo 4º, entre elas está assim, exercer outras atividades inerentes às suas finalidades. A mim, parece uma cláusula aberta. Quais são outras atividades inerentes às suas finalidades? Dependendo da interpretação, a organização social pode tudo. A remissão a atos do ministro da Educação para estabelecer metas de governança para as IFES, artigo 11, parágrafo 2º. Vejam que o funcionamento do Comitê Gestor do Fundo de Autonomia Financeira é estabelecido por ato do Poder Executivo e poderá propor o uso de percentual de recursos do principal para aplicação das finalidades previstas no parágrafo 1º do artigo 1º. Entre essas finalidades está, por exemplo, a pesquisa. Terá esse comitê gestor, como disse há pouco, a sua composição e funcionamento definidos por regulamento. A forma do retorno dos lucros auferidos pelas previstas sociedades de propósito específico, os lucros delas para as instituições, será estabelecida nos termos do regulamento, artigo 16, parágrafo único. Cláusulas em branco. Dúvidas, lacunas, obscuridades. As universidades precisam conhecer esses termos antes de tomar qualquer tipo de decisão. Outro conjunto de dúvidas diz respeito aos impactos que acontecem nas carreiras docentes. É previsto, tem uma mudança sensível da Lei 12.772, a Lei da Carreira Docente. No que diz respeito à cessão de servidores para as organizações sociais, também existe um conjunto de dúvidas das cessões de bens imobiliários, no artigo 8º. Que bens imobiliários podem ser cedidos? Tem uma dúvida se são bens da União, da SPU, ou bens da universidade, campus de Piraquara, campus ali do centro de visão, na Batel, que móveis. E é interessante que tem uma disposição que diz que se o fundo acabar por ser dissolvido, os bens retornam para o Ministério da Educação e não para as próprias instituições. A própria previsão da tal sociedade de propósito específico é alguma coisa que causa uma série de dúvidas fáticas e jurídicas. Como é que um departamento vai fazer, sendo possível juridicamente, o que eu já coloco em questão, uma sociedade de propósito específico? Os departamentos vão virar empresas? Ou podem virar empresas? Dúvidas ainda
no seguinte sentido: por que, que ao longo da lei existem tantas e tantas previsões, obrigações que são colocadas para as instituições de ensino superior, tautológicas, que nós já praticamos e já praticamos há tanto tempo? Algumas, aliás, são praticadas por políticas públicas, ou decorrentes de lei, ou de políticas públicas, algumas delas pelo próprio MEC ou seus órgãos, como a CAPES. E dou exemplos, né? Mecanismos, lá do artigo 14, para desenvolvimento do empreendedorismo, isso já existe, já está vigente. Nos artigos 18 e 19, sobre a inovação, isso já está sendo praticado. A gente precisa desburocratizar e limpar esse terreno. Os royalties, estratégias de internacionalização, previstas no artigo 20 e 21, existe uma quantidade de políticas públicas que estavam no caminho sobre isso. Para nós é bastante eloquente, está muito na memória o print que aconteceu no ano passado e que a universidade entrou com tanto sucesso e êxito. É como se, de repente, passássemos uma régua e tivéssemos que começar do ponto zero. As atividades, em geral, que são consideradas como deveres das organizações sociais, potencializar o papel das IFES na cooperação com os setores público e privado, atrair centros de pesquisa, tudo isso nós já fazemos. A previsão da existência de ouvidorias. A Universidade Federal do Paraná tem ouvidorias desde 2005. Já existe uma lei anterior, se não me engano, de 2016, que já prevê. Tem a lei do acesso à informação, que prevê transparência. Eles determinam que haja simplificação administrativa, gestão de riscos, programas de integridade, coisas que, inclusive, em decorrência de lei, as universidades já praticam. Dá a impressão que se quer apresentar como um grande ovo de Colombo de coisas que já estão no arcabouço legal. Para concluir, existe uma série de receios, perigos. Na minha leitura, na leitura da Graciela, na leitura da gestão. Acho que aquelas universidades que não têm uma vocação de captação de recursos de mercado, e não são poucas, quer pela sua natureza, quer pela sua localização geográfica, para essas instituições, a aplicação do programa ou será rarefeito ou será trágico. A universidade, há séculos, tem desempenhado o papel de ser o repositório do conhecimento. E não só do conhecimento aplicado. Não só do conhecimento que se resulte em proveito econômico. As universidades, então, serão agora divididas entre universidades ricas e pobres? Pior. As universidades são o repositório do conhecimento, de todo tipo de conhecimento, há séculos. Nós nos orgulhamos, por exemplo, de termos polonês, de termos japonês no nosso curso de letras. Dada, isso compôs o nosso processo de criação dos cursos, dada a nossa colonização, dado o perfil da nossa cidade, temos um orgulho danado dos tradutores do latim e do grego que temos na nossa universidade, que têm sido premiados pelo Jabuti há tanto tempo. Temos orgulho do nosso curso de artes. Temos orgulho dos cursos que compõem as nossas humanidades. O que, que esse projeto diz a essas áreas do saber, como também a das ciências básicas? Será que nós vamos criar, olhando a médio e longo prazo, e esse é o receio, nichos dentro das universidades onde há feudos prósperos e outros paupérrimos e relegados? Há, efetivamente, esse é um outro receio, um perigo de esvaziamento da autonomia das instituições de ensino superior. Hoje eu ouvi uma entrevista de uma autoridade que dizia: não, o plano é o contrário, é para dar mais autonomia. Claro, existe muito essa premissa, ela é parcialmente verdadeira, que se vem mais dinheiro para a universidade, a gente fica mais autônomo. Mas a autonomia
nossa não se restringe à autonomia financeira, se é que essa autonomia financeira vai dar certo. Ela também é essencial para nós no que diz respeito à nossa própria definição dos rumos científicos, acadêmicos, que nós queiramos tomar. Um perigo que foi pouco notado até agora. Essa lei, no seu artigo 42, altera a lei de criação da IBSER, a lei 12.550/2011, dizendo o seguinte, a partir de agora, esse é o projeto: os hospitais universitários poderão aceitar convênios de planos privados de assistência à saúde. Para aqueles e para aquelas, eu vejo tantos e tantas aqui, que estiveram presentes no momento tensíssimo para essa universidade, de decisão sobre adesão ou não à IBSER, o argumento de que a IBSER era uma empresa pública, não era uma OS, uma empresa pública para 100% de atendimento SUS, porque é isso que diz a lei da IBSER, esse argumento foi decisivo para muita gente. Para mim, por exemplo, foi. Então, quer dizer que a universidade entra numa guerra campal para entrar na IBSER. A universidade faz uma adesão. E veja, eu estou falando da UFPR, mas poderia falar de tantas outras instituições Brasil afora. Com base nessa premissa, que compunha, portanto, o pacto inicial, e agora a gente muda as condições, dizendo que não vai ser mais 100% o SUS? Com a possibilidade, é essa que é a questão, não é que eu ache que a iniciativa privada sempre é um demônio, atenção, não se trata disso, mas são pesquisas e experiências que mostram que a eventual entrada de planos de saúde e de atendimentos privados pode canibalizar o atendimento público do SUS nos hospitais. A gente quer correr esse risco, esse perigo? Esse é um grande receio. Tem um grande receio de que esse conjunto de estratégias, é basicamente isso que o projeto coloca, um conjunto de estratégias para a captação de recursos externos ao orçamento, venham a significar uma diminuição do aporte público para as instituições de ensino superior. Isso não está escrito em nenhum momento, mas é um receio. O financiamento público das universidades precisa continuar a ser garantido. Como acontece, e é importante falar isso ainda que as autoridades estejam dizendo o contrário, como acontece na maior parte do mundo. Quem que financia a ciência básica? É sempre o poder público, o financiamento público. Vejam que tem períodos de transição até a formação dos fundos de investimento, isso que está previsto ali, a formação de fundos de investimento que possam ter rendimentos para realizar os objetivos aqui estabelecidos nesse programa, podem ser coisas que durem 10, 15 anos. Existe um período de transição, portanto. Como é que vai ficar o financiamento das universidades até lá? Eu quero essa resposta. Tem um grande receio da carreira docente, da carreira científica ser reduzida a um professor que dá aulas. Como, eu já lhes disse, indicado lá no parágrafo 3º do artigo 10º, no 18 caput, no artigo 11, inciso 7º. Aqui é importante que a gente relembre toda uma luta histórica, os mais antigos vão lembrar disso, para que a carreira docente fosse estruturada como ela é. Uma carreira docente que implica em limites de carga horária para garantir a possibilidade do desempenho de atividades de pesquisa e extensão. Eu acho que posso afirmar, sem medo de errar, que é esse caráter de uma carreira docente que viabiliza o exercício da extensão e da pesquisa, é que faz, em grande medida, que as universidades públicas brasileiras sejam o foco da produção do conhecimento nesse país. Isso é que explica, em grande medida e de maneira geral, salvo algumas exceções,
a diferença gritante que existe entre a produção do conhecimento nas universidades públicas e nas universidades privadas brasileiras. Professor dá aulas, deve dar aulas, mas ele faz muito mais do que isso, ou deve fazer muito mais do que isso. Eu peço desculpas, eu calculei que eu ia falar uns 20 minutos, acho que foi um pouquinho mais, né? Peço desculpas por ter me delongado, talvez eu tenha colocado enfim, questões que possam ser aproveitadas no debate subsequente, e, ao pedir desculpas, então, por ter me delongado, o que eu gostaria agora de fazer é pedir para que o professor Marco Cavalieri, que está aqui não na condição de pró-reitor, mas na condição de professor do Departamento de Economia, que estudou bastante essa proposta, fale por 5 minutos, e agora nós começamos, enfim, essa fase de manifestações. Bom, eu gostaria de ilustrar, e eu vou ser muito breve, tá? Ilustrar para a gente algumas coisas que o professor Ricardo falou. Tá? Então, a primeira coisa que eu queria tratar é dos modelos de universidade que nós temos no mundo. Né? Então, vários países desenvolvidos, em desenvolvimento, países mais pobres, têm modelos muito diferentes de universidade. Né? Modelos onde o financiamento privado é predominante, por exemplo, na Austrália, e modelos onde o financiamento público é quase 100%, como na Finlândia. Tá? Então, assim, Austrália e Finlândia são países bastante desenvolvidos. Né? O governo tem falado sobre copiar modelos como o da Austrália. Né? O problema é o seguinte, no meu ver, né? Copiar modelos como o da Austrália ou como o dos Estados Unidos, por exemplo. Eu estou vendo vários colegas aqui das Sociais Aplicadas, do Departamento de Economia, com certeza eles sabem esses dados até talvez melhor do que eu, mas assim, nós somos um país que tem uma renda per capita de mais ou menos 12 mil dólares anuais. Tá? A Austrália é um país que tem renda per capita acima dos 60 mil dólares. Os Estados Unidos é um país que tem uma renda per capita de 55 mil dólares. Tá? Mesmo um país como a Itália, por exemplo, né, que seria bem mais pobre que os Estados Unidos, tem uma renda per capita acima dos 30 mil dólares. Né? Então, isso eu acho importante, a gente ter esses parâmetros, para a gente justamente refletir sobre a inclusão que o professor Ricardo falou. Tá? Muito se fala em Harvard, né? Muita gente tem um diploma de Harvard, mesmo sem ter ido a Harvard ultimamente. Né? E Harvard, assim, um grande parâmetro. Eu acho muito difícil a comparação. Né? Alguém já disse, eu acho que um professor da USP publicou um artigo recentemente, que Harvard é uma universidade muito pequena comparada com as federais brasileiras, com as grandes federais brasileiras. Mas, mesmo assim, a renda média de uma família que tem um estudante em Harvard, ela é de cerca de 168 mil dólares. Tá? Isso dá quase 3 vezes a renda média do norte-americano, da família norte-americana. Tá? Muito se fala também dos rankings internacionais. Tá? Eu tenho estudado o ranking mais famoso, que eu acho que é da Times Higher Education. Né? E, dentro desse ranking, quase metade das universidades desse ranking são universidades americanas. Muito se fala que essas universidades americanas são predominantemente instituições privadas, embora sem fins lucrativos, instituições privadas. Não tem nenhuma universidade americana com fins lucrativos dentro das 100 melhores do Times Higher Education, do ranking do Times Higher Education. Mas praticamente metade das universidades norte-americanas que estão nesse ranking são universidades públicas. Tá? Aí vamos pegar um exemplo que é a última universidade pública. Tá? Dentro das 100 primeiras universidades, dentro das americanas, das universidades americanas, que estão entre as 100 primeiras do Times Higher Education, que é a Universidade de Califórnia em Irvine. Tá? É a 96ª universidade nesse ranking. Tá? A renda média da família que tem um estudante na Universidade de Califórnia em Irvine é cerca de 100 mil dólares. Tá? Vamos recordar, né? Nós moramos num país onde a nossa renda per capita é cerca de 12 mil dólares. Tá? Então, assim, é muito díspare a gente comparar sistemas universitários tão diferentes.
Tá? Eu acho que a gente tem que ter essa noção, porque, no meu ver, a principal discussão que a gente tem que provocar, e talvez até o projeto tenha boas intenções, né? Por exemplo, o fundo, se vier mais dinheiro para a universidade, ótimo, né? Acho que ninguém vai achar ruim, né? O problema é que a gente tem que provocar uma discussão de que modelo de universidade que a gente quer. E, em especial, que modelo de universidade federal que a gente quer. Será que a gente quer que a Universidade Federal vire algo como uma Fundação Getúlio Vargas? Né? Porque eu tenho certeza, eu não consegui achar esse dado, mas eu tenho certeza que a renda média de uma família que tem um estudante na Fundação Getúlio Vargas é muito, muito, muito mais alta do que a renda média de uma família que tem um estudante, tá, na Universidade Federal. Tá? Por último, queria falar bem rapidamente, meu tempo está esgotado, mas bem rapidamente sobre o fundo. Tá? O fundo nos deixa muitas dúvidas, principalmente sobre a maturação desse fundo e o uso do fundo. Tá? Esse fundo segue um modelo americano, inglês, de fundos patrimoniais que rendem dinheiro para as universidades. Tá? A literatura sobre esses fundos patrimoniais diz assim, nós temos uma regra de ouro do fundo, que é usar cerca de 5% do valor do fundo ao ano para as atividades das universidades. Tá? Tem universidade que usa mais, tem universidade que usa menos, mas assim, que dizem a regra de ouro é 5%. Tá? Então, esse fundo teria que render acima de 5%, né? Teria que render a inflação acima de 5%, e talvez um pouco mais para fazer o que o fundo cresça, e render 5% em cima do que o governo estima de 102 bilhões de reais. Vamos arredondar e olhar assim para 100 bilhões de reais. 100 bilhões de reais, 5%, é 5 bilhões de reais. Tá? 5 bilhões de reais é o orçamento só da UFRJ. Então, como é que esse fundo, né, vai sustentar 68 universidades federais e mais os institutos federais? Concluindo, Marco. Tá? Bem, é uma coisa difícil. Então, eu acho que a gente assim, tem que refletir também sobre isso, sobre a realidade e o uso desse fundo. Tá? Então, eu só quis trazer alguns dados aqui para ilustrar o que você já falou, Ricardo. Tá? Obrigado. Obrigado. Quero chamar o doutor Tiago Breus, professor do CEPT, para fazer essa análise jurídica em 5 minutos, tá, Tiago? Obrigado. Boa tarde a todos. A minha ideia aqui é, nesses 5 minutos, tacar alguns pontos que me parecem são claramente ofensivos à Constituição Federal, à legislação vigente, em alguma medida que parece que as pessoas que acabaram, o grupo de pessoas a redigir essa proposta legislativa não tem tanta familiaridade com a Constituição Federal. Em verdade, quando se faz uma leitura mais atenta, eu acabei fazendo por várias leituras isso, eu cheguei a essa conclusão. Fazendo a leitura também, me veio à mente, uns dias atrás, eu fui celebrar um contrato de financiamento bancário. Acho que muitos de vocês já fizeram isso. A gente chega lá no banco, vem um maço de papel, mais ou menos assim, com umas letrinhas miúdas, e vem o gerente e ele passa para você assinar. E eu recebi aquele papel, já fui direto para onde tinha que assinar e comecei a assinar. Daí a gerente falou, Thiago, mas você não é advogado? Eu falei, sou. Você não vai ler as cláusulas? Daí eu falei para ela, adianta? Adianta? Porque se eu disser para você que a cláusula 2.2.3.4 é inconstitucional, não vai mudar nada. Se eu disser que a cláusula 4 eu não concordo e que a 5 eu também não concordo, eu não tenho o dinheiro que eu preciso e você não vai mudar essas cláusulas. Ou seja, nos contratos de adesão, quando a gente precisa de alguma coisa, a gente adere à vontade do outro necessariamente. Fazendo a leitura desse projeto, ele parece uma inovação jurídica na medida em que é um contrato de gestão por adesão. O que significa isso? Contrato de adesão é um contrato eminentemente privado. Eu assino quando eu preciso e eu adiro à vontade do outro. Contrato de gestão, por sua vez, é um contrato previsto na Constituição como um contrato de direito público, um contrato de colaboração entre entes que colaboram entre si. Quando a gente pensa num convênio, as entidades se juntam para um esforço comum. Eu não tenho oposição de vontade, eu tenho a mesma vontade para um fim comum. Contratos de direito público são assim. Em regra, o que eu imaginava inicialmente, ao ler isso aqui, seria que o Ministério da Educação chamaria as universidades para
para a celebração de um contrato de gestão, em que o Ministério diria assim: universidade, você precisa de novas formas de financiamento. Você precisa, por exemplo, dos naming rights, você precisa dos fundos de endowment, você precisa ter outras formas de obtenção de recursos para além daquelas formas do orçamento público da fonte 250. Pois bem, eu achava que era isso quando se pretendia, né? Que diria assim: universidade, olha, eu lhe dou um prazo, nós acordamos aqui, discutimos as cláusulas, você, universidade, estabelece um prazo e eu lhe dou alguma coisa a mais, uma autonomia, para que você alcance esses objetivos. Por exemplo, daqui a 10 anos, tem assim, uma suplementação ao valor do orçamento, valores adicionais, suplementares, em que a universidade vai obter novos recursos por meio de parcerias com a iniciativa privada, dentre outros. Mas não foi isso que está aqui. O que está aqui é uma possibilidade de um contrato de gestão por adesão. Ou seja, poderia o Ministério ter feito uma política pública, dizendo assim: olha, a universidade, vocês devem celebrar um contrato com a OS e devem funcionar assim. Se o Ministério fizesse isso, seria claramente inconstitucional por violação à autonomia universitária. O que eles fizeram? Eles disseram: olha, vocês podem, se quiserem, celebrar um contrato, aderem à vontade, e aí vocês farão jus aos benefícios. Ao ler aqui, não tem nada que as universidades já não possam fazer. E mais do que isso, qual que é o benefício que a gente ganha? Não me parece que haja aqui possibilidade de algum ganho por pura e simplesmente termos a OS. É o contrário, né? O que me chama bastante atenção é o fato de que se adere a esse contrato em que nós teremos a gestão das universidades feitas por uma ou mais de uma organização social. E essa organização social prevê expressamente o dispositivo aqui, o artigo 10º, que altera lá nas partes, numa parte final do projeto de lei, se estabelece uma forma de taxa de remuneração, que até os tribunais de contas questionam a possibilidade de taxa de remuneração, mas nós teremos parte de recursos nossos, geridos por uma organização social, que fará jus ao recebimento de uma taxa de administração. Há inúmeras, como o professor Ricardo já disse, impropriedades, inconstitucionalidades e inadequações jurídicas. Contando assim, em várias leituras, eu vislumbrei 19 irregularidades ou algumas incompatibilidades com leis. 19. Duas me chamam muito a atenção. O professor Ricardo já mencionou, mas eu reitero aqui porque elas são gritantes. Uma é o Ministério da Educação ser cotista de fundo de investimento. Impossível isso em termos jurídicos. Outra, os departamentos das universidades celebrarem ou serem sócios de sociedades mercantis, sociedades empresariais. Departamento é uma unidade, um órgão que não pode ser sócio. Então, juridicamente, impossível. Está expressamente dito isso nas disposições do dispositivo. Eu tenho aqui, não vou enumerar as 19, elas são gritantes, mas, já como o meu tempo se esgotou, tem uma aqui que chama muito a atenção e que aí me parece viola claramente a questão da autonomia universitária. Que a autonomia universitária, nos termos do artigo 207 da Constituição, significa que a universidade tem autonomia para a gestão financeira, administrativa e patrimonial. E tem um artigo, o 23º, que diz assim: constituem recursos do Fundo de Autonomia Financeira das Instituições Federais as receitas decorrentes de todas as possibilidades de receitas acessórias. Por exemplo, alienação de bens e direitos da universidade. Se a universidade hoje fizer uma alienação de carros ou bens inservíveis, não vai mais voltar para ela discricionariamente poder aplicar esses recursos em outras coisas. Vai para o fundo. Ou seja, todas as receitas que hoje seriam acessórias vão para esse fundo, que será gerido aí pelo comitê gestor, pela organização social, ou seja, retira, na minha visão, toda o conteúdo da autonomia universitária que é consagrado na nossa Constituição Federal. Como o tempo esgotou, eu já me permito encerrar. Obrigado. Obrigado. Nesse momento, a gente começa efetivamente as manifestações inicialmente previstas nessa discussão pública. E eu peço licença para fazer uma pequena alteração de ordem a pedido. E eu queria passar a palavra ao representante da comunidade externa, Antoninho Caron, que é, inclusive, conselheiro dos nossos conselhos superiores. Ele vem da comunidade externa pela Associação Comercial do Paraná, né, Antoninho?
e, portanto, de uma entidade empresarial. Eu considero importantíssimo ouvirmos a comunidade externa aqui. Para isso, Antoninho, por 5 minutos, eu lhe concedo a palavra. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu preparei 5 pontos. Eu falo em nome das entidades comerciais, mas também em nome das entidades industriais a pedido. Primeira posição é o orgulho do setor empresarial, seja ele empreendedor, seja ele técnico profissional, de ter participado, bebericado do saber e compartilhado dos conhecimentos da universidade. Eles reconhecem que são o que são porque aprenderam nessa universidade. Segundo ponto, é a gratidão porque eles aprenderam e a gratidão por ser o que são a partir do saber, do conhecimento, da alavancagem feita por esse conhecimento. Então, o reconhecimento da importância, da necessidade fundamental para que tenhamos uma sociedade próspera, crescida, evoluída, uma universidade forte e constantemente fortalecida, revigorada, para que possa continuar o seu trabalho no presente e no futuro. Terceiro, é uma manifestação ouvida em diferentes pontos. O magnífico reitor Ricardo já tem se manifestado sobre isso e tem defendido. É o desejo da sociedade de ter uma universidade cada vez mais plural, embora reconheça o esforço já feito, mas a necessidade de se discutir alternativas do contraditório, das divergências, para na discussão da divergência nasça a luz que permita perceber e visualizar um novo caminho. E o quarto ponto é que o setor produtivo quer participar da geração, da irradiação de saberes e conhecimento, quer financiar estudos e projetos e está disposto a participar do projeto de financiamento de concessão de bolsa de estudo. Ele quer ser aliciado para estar mais presente, estar mais comprometido e ser um instrumento interativo desse processo. Eu sei que é um caminho, não é fácil, mas é um caminho que tem que ser percorrido e entende-se que, nesse momento que se procura discutir o projeto do presente e procura discutir o projeto do futuro, se leve em consideração essas alternativas e que possamos discutir a exaustão até encontrarmos alternativas que respondam à necessidade da sociedade, que respondam à necessidade do setor produtivo e que respondam à necessidade do setor produtivo incorporar saberes, conhecimentos que os permitam permanecer no mercado competitivo nacional e participar do mercado internacional, ainda que se reconheça que participar do mercado é uma das alternativas. O desenvolvimento da sociedade humana é o elemento mais fundamental e mais importante para a universidade. Muito obrigado. Muito obrigado, Antoninho Caron. Importantíssima a participação da sociedade nesse debate. Eu queria passar agora às entidades representativas das nossas 3 categorias, começando pelos estudantes. Quero, então, passar a palavra à estudante Ellen Kenia. Boa tarde a todos e todas. Bom, primeiramente, parafraseando os estudantes da Universidade Federal da Paraíba, o projeto não deveria se chamar Future-se, e sim Fature-se. Afinal de contas, é importante questionarmos a quem pertence o conhecimento que é constituído e transformado dentro da sociedade. A quem pertence esse conhecimento hoje e a quem vai pertencer no futuro? Que essa é a grande questão que nos coloca esse projeto, que está aí trazendo para nós uma grande perspectiva de divisão da universidade. Uma divisão que está alicerçada numa perspectiva tecnocrática e meritocrática. Mercadológica, que coloca para nós imensas dificuldades para os setores que precisam desenvolver as pesquisas nas áreas das ciências humanas e outras áreas que já foram colocadas como inimigas do atual governo federal, que já têm sido atacadas sistematicamente pela mídia e por empresas e aliados desse governo. E esse projeto só vem para dar a cartada final
para que acabem com a produção de conhecimento nessas áreas, que é o que garante que diversas pessoas possam acessar a universidade no futuro. Afinal de contas, não é à toa que a área da educação, o setor de educação, é um dos setores que menos recebe verba dentro da universidade, e isso se repete em todas as universidades no país. É um projeto de sucateamento constante que veio se aplicando, inclusive desde o governo Dilma. É importante levar isso em consideração, que não foram só os governos progressistas que colocaram uma diversidade enorme para dentro da universidade, mas construíram também diversas barreiras. Essa diversidade que foi constituída dentro da universidade está principalmente dentro da área das licenciaturas e das ciências humanas como um todo, porque é onde essas pessoas têm a perspectiva de sair da universidade e ter um emprego. A privatização da universidade pública não é a privatização só do sistema de ensino superior. É um vislumbre para a privatização do ensino básico também. Porque, a partir disso, casamos todas as reformas que foram apresentadas no último período. A reforma do ensino médio, a reforma trabalhista e, agora, que está sendo apresentada, a reforma da Previdência. É papel da Universidade Federal do Paraná se colocar contra esse projeto, um projeto que divide a comunidade entre os que são progressistas ou não, que essa é a ideia que a propaganda tem tentado pregar para nós. Mas não é essa a perspectiva que nós queremos ter aqui. Não é uma divisão de quem é progressista e quem acredita no futuro de uma nação com uma universidade pública, gratuita, de qualidade, socialmente referenciada, que é por isso que nós temos brigado há muito tempo, ou uma universidade voltada para a produção de conhecimento para o mercado. Uma universidade que vai produzir para a Bayer e para a Monsanto, da mesma forma que o que adoece, o que nos cura e o que pode nos matar. Que é isso a perspectiva que o futuro se coloca para nós. É essa perspectiva de uma destruição do patrimônio cultural brasileiro que o conhecimento produzido dentro das universidades públicas tem e deve ser um patrimônio cultural brasileiro. E, a partir do momento que vendemos isso para grandes indústrias e empresas, deixa de pertencer ao governo, à população brasileira, à sociedade brasileira, e passa a pertencer a essas indústrias. Então, é essa escolha que nós temos que fazer agora. E o agora é em menos de um mês, sim. Dia 13, está convocado um grande ato em defesa da educação. E é dentro desse ato que nós, estudantes, estaremos na rua dizendo... Não é esse projeto. Não é o projeto de privatização da universidade. Se muitos aqui estiveram lutando contra a EBSER, porque era um projeto de privatização da universidade, agora, mais do que nunca, precisa existir uma unidade para que a gente não deixe toda a universidade ser privatizada. Não é porque laboratórios podem ser melhores, não é porque as estruturas físicas da universidade podem ser melhores. Isso é papel do Estado. Não é à toa que escolhemos a universidade pública para estudar. Se quiséssemos apenas e tão somente ser financiados por empresas e produzir aquilo que vai acabar completamente fora da nossa perspectiva, todo o nosso conhecimento produzido aqui vai acabar fora de nossas mãos e sendo entregue para outras pessoas, então o que nós estamos fazendo aqui? Esse é o momento de defender o UFPR mais do que nunca. E é importante lembrar que é um projeto vil, porque ele é chantagista. Com os cortes, nos colocam contra a parede. E agora, a solução, o fature-se. Nós vamos aceitar uma chantagem do governo Jair Bolsonaro? Lembrando que é um projeto de um governo, não é o projeto do ministro da Educação. É um projeto de um governo que tem muita ciência do que está fazendo e que já declarou completa guerra às universidades. Antes de ser eleito. Então, é importante que nós tenhamos essa consciência e, se for para fazer o debate, que o debate seja extremamente crítico. Um debate que diga não a cada uma das cláusulas que coloca a privatização como única alternativa. Nós, estudantes da Universidade Federal do Paraná, dizemos um uníssono não ao projeto Fature-se, porque ele não nos representa e não representa o futuro que nós queremos para a nação. Que é um futuro de Brasil em que nós tenhamos oportunidade de estudar, viver, trabalhar e nos aposentar também, porque essa luta não está deslocada das outras. É isso, gente.
Espero que cada um e cada uma saia daqui com consciência de que esse debate ele não acaba aqui e que ele vai precisar ser feito em cada sala de aula, em cada um dos espaços que a gente tem, porque muitos vão tentar nos convencer de que essa é a alternativa para salvar a universidade. Mas esse é só o início do fim de uma universidade que nos dá a perspectiva de um futuro melhor. Eu queria chamar a representação dos servidores técnicos administrativos, em nome do Sinditeste, o servidor Daniel Mittelbach. Obrigado, professor Ricardo. Uma boa tarde a todos os presentes e as presentes aqui, quem está nos assistindo também nessa audiência. Eu acho que é importante, como a Kênia já frisou aqui na fala em nome dos estudantes, que a gente olhe para o contexto que nós estamos vivendo nesse momento. E o contexto que nós estamos vivendo é esse que foi colocado. Contexto de um governo que nos quebrou as pernas e agora nos oferece muletas. Está tentando nos vender as muletas. Um contexto onde o debate a ser feito não é este programa ou esta proposta apresentada, mas sim qual é o projeto de nação, qual é o projeto que tem se colocado para a educação, em especial para a educação pública superior no nosso país. Nós não podemos separar a discussão desse projeto de todo o contexto que a gente tem vivido ao longo dos últimos anos. Não dá para separar e olhar isso sem olhar para o corte das bolsas no início do ano. Não dá para fazer isso sem olhar para o corte dos 30% no orçamento, para esse novo corte anunciado ao longo dessa semana, para o fim da autonomia universitária, para os diversos dispositivos criados para tirar das mãos dos nossos dirigentes a possibilidade de gerir uma universidade que se proponha pública, gratuita e de qualidade. Nós precisamos olhar dentro desse contexto, e aí eu acho que se ele tem um ponto positivo, o ponto positivo é mostrar que a universidade pública brasileira tem e tem muito valor. Se a universidade pública não tivesse valor, ela não estaria na mira, no alvo de um processo de capitalização, de um processo de precarização, de um processo de privatização para criar lucros privados em cima do conhecimento que nós produzimos. Porque, em suma, o projeto apresenta isso. O projeto apresenta uma série de atividades que as universidades já desenvolvem, seja na pesquisa, seja na intenção, seja na educação, seja nos seus processos de gestão, como se fossem uma grande novidade, e não são. Qual é a grande novidade? A grande novidade é lucrar e lucrar indiscriminadamente em cima do processo da construção do saber. Por isso, nesse momento, ao enfrentar o fim da autonomia, uma proposta que, como já foi bem colocada aqui, traz muito mais dúvidas e obscurantismos do que certezas, e aí, nesse sentido, o que não está escrito fala muito mais do que o que está no papel. Né? Nós conseguimos enxergar que a proposta vai muito além daqueles 20 slides de PowerPoint apresentados pelo ministro Weintraub, e que se trata não de uma proposta do ministro, não de uma proposta do MEC, mas de uma proposta de governo, da visão que o governo tem em relação às universidades, quando ele coloca lá, por exemplo, uma das competências ao tal comitê gestor, que nós sequer conhecemos, de definir critérios para aceitação das certificações para fim de participação do processo eleitoral dos reitores. Né? Isso não está na minuta, professor Ricardo Marcelo, mas está lá na consulta pública do MEC. Está lá no que eles querem saber, né, se a gente abaixa a cabeça para isso ou não. Como já foi colocado aqui, nós tivemos várias lutas no passado.
Nós tivemos um debate enorme dentro dessa universidade, lá em 2007, na época da discussão do Reúne. Na época que a gente estava discutindo um complemento de verbas de recurso público para ser usado pelas universidades, com contratação de servidores próprios para expansão e aumento do número de cursos e aumento do acesso dos estudantes à universidade. E ainda assim tínhamos várias críticas, debatemos profundamente aquela proposta à época antes de aceitá-la. Nós tivemos, como já foi citado aqui, um embate campal em 2014 na luta protagonizada pelos técnicos administrativos, protagonizada em especial pelo Sindistest, né, e pelas pessoas que estão aqui, que me antecederam, onde nós dizíamos e deixávamos claro: abrir a porta da forma como está é um passo para que o governo altere e abra uma porta dos fundos nos hospitais públicos do nosso país. E é exatamente isso que vem agora. Exatamente aquilo que nós dizíamos há 5 anos atrás. E agora nós temos essa proposta na mesa para discutir, sabendo que ela ainda pode ser muito mais piorada do que ela já é. Então, o debate que a gente de fato precisa enfrentar aqui é o debate de qual é o modelo de universidade que nós queremos construir e defender. Se nós vamos continuar defendendo uma universidade que seja para todos, uma universidade inclusiva, que continue se expandindo, que abra suas portas para homens, mulheres, para negros, para brancos, para índios, para cis, para trans e para toda a diversidade que nós temos da nossa população, dando acesso ao ensino superior, ou uma universidade, como disse o ministro da Educação anterior, uma universidade para poucos. A universidade pública não pode ser para todo mundo. É isso que está na mesa. Portanto, a nossa posição, enquanto entidade, que vai ser também debatida, aprofundada na nossa Assembleia do Sinditeste na próxima terça-feira, no dia 6, é de que esta não é uma proposta a ser debatida. Essa é uma proposta a ser enfrentada e a ser combatida pela universidade pública. Bom, prosseguindo o necessário debate que temos que fazer sobre essa proposta, agora fala, porque só se fala quando há debate, a representação dos docentes, que, pelo que entendi, será dividida entre Paulinho e Paulinho. É isso? Então, por favor, professor Paulo Vieira, professor Paulo Opusca, que dividirão os 5 minutos a que terão direito. Bom, eu costumo usar uma imagem para me referir a esse documento. Eu comparo esse documento com uma isca de pescador. É uma isca de pescador porque ele tem uma parte dele que é visível e que parece ser a promessa de alguma coisa apetitosa para nós. E, por baixo disso, ele tem o aço do anzol, que é a verdade da proposta, que é o caminho da destruição da universidade democrática, da universidade que nós conhecemos até agora. De fato, sendo dessa ordem o documento, eu acredito que a análise dele tem que passar por um cuidado muito grande, porque a análise do texto tende a esconder o verdadeiro valor desse texto. O que o texto desse projeto não diz, o vazio, o oco desse projeto, é o verdadeiramente significativo no projeto. O que ali está escondido é a verdade política, é o projeto político de um governo autoritário tentando mudar uma das instituições que são emblematicamente democráticas, a saber, a universidade. O que eles querem fazer com a gente é transformar a gente numa universidade turca, numa universidade da Hungria, transformar a gente numa universidade oca, vazia e sem pensamento crítico. E, para fazer isso, esse documento vem com um monte de promessas. A principal promessa dele, a pior de todas, e o pior engano político que pode se cometer ao se ler esse texto, é confundir as atividades meio da universidade com as atividades fim da universidade. Achar que o meio de administração da universidade seja muito mais decisivo para dizer o que é uma universidade do que o nosso hábito acadêmico, do que o nosso valor democrático de inclusão. Esse é o problema desse documento. Portanto, nós, como sindicato, só podemos
recusar completamente esse documento. Mas, como ato político, nós temos que fazer mais do que isso. Nós temos que compreender esse documento para poder opor a esse documento o verdadeiro modelo de universidade. Ele nos põe duas tarefas a cumprir. E eu termino com isso, com a convocação de vocês a essas duas tarefas. A primeira tarefa é responder a esse documento à altura. Responder com aquilo que nós somos. Responder com o nosso valor acadêmico, crítico. Né? E a segunda tarefa é fazer uma contraproposta que mostre para esse governo o que é a universidade democrática. Que nós façamos esse governo pagar o preço de deixar claro que ele é uma instituição autoritária que está destruindo a democracia que houve nesse país. Nós temos que mostrar para ele o que é a universidade e o que é a democracia e deixar que ele a destrua, para que nós não vamos, depois, mais tarde, dormir com o peso na consciência de termos deixado acontecer nesse país que se produza cervejas de quinta categoria e universidades de sexta categoria para enriquecer exatamente as mesmas pessoas. Nesse um minuto que resta, também vou ser bem breve, nessa sala estão os professores, os técnicos e os alunos que combateram a ditadura militar e que fizeram a redemocratização nela. Nessa sala estão presentes, desse tempo, todos aqueles professores, técnicos e alunos que lutaram contra as reformas que aconteceram nos anos 90. Então, com esse mesmo vigor e com a mesma experiência que nós e vocês, nós temos isso, já passamos por isso, nós vamos ter que combater esse projeto. Não dá para ter o que estão se chamando aí de colaboracionismo propositivo. Não dá para pôr nada quando quem está do outro lado é mau caráter. Não tem como propor nada. A reforma do trabalho, a reforma trabalhista, acabou com o direito do trabalho. O meio ambiente está sendo acabado, e a gente sabe que está sendo. A reforma previdenciária tem como pretensão acabar com a Previdência. Ou seja, o projeto que tem em relação à educação vai acabar com a educação pública. Nós vamos precisar ser firmes. No vídeo que nós gravamos em relação a todas essas medidas atrás, nós falamos em relação às 8 horas. Nós, que estamos no sindicato, não trabalhamos só 8 horas, e aqueles que tiveram na nossa oposição não trabalham só 8 horas. Eles são pessoas de valor na universidade e hoje são um sindicato só. Assim também é no DCE. Aqueles que ganham o DCE e aqueles que fazem oposição ao DCE trabalham 8 horas, estudam 8 horas, pesquisam 8 horas e defendem a universidade pública da mesma forma. Da mesma forma na reitoria, da mesma forma em todos os lugares, da mesma forma com os terceirizados. Nós vamos precisar de uma unidade nessa luta, uma unidade profunda, uma unidade que discuta. A PUF vai chamar, a partir da semana que vem, o grupo de trabalho que discute política educacional e nós vamos precisar rebater ponto a ponto todos os itens desse projeto. É hora, mais do que nunca, da unidade em defesa da universidade pública, capitaneada por todas as pessoas que participam dessa sala. Muito obrigado. Obrigado à representação da nossa PUF-PR. E eu passaria agora à representação do Fórum dos Diretores de Setor, iniciando pelo professor Marcos Ferraz, diretor do setor de educação. Boa tarde a todos e todas. Eu gostaria primeiro de agradecer a professora Cláudia Moreira, pesquisadora de políticas educacionais de ensino superior, que me colaborou nesse texto e com dados das suas pesquisas. Eu ia fazer algumas considerações sobre os artigos 205, 206, 207, 208 e 214 da Constituição, mas, dado em função do tempo, só vou resumi-los, não para discutir a constitucionalidade ou a inconstitucionalidade do Futura-se, mas para mostrar o que a Constituição coloca como marcos da política educacional para o ensino superior no Brasil. E destaco, pelo menos, 4 macro-objetivos que norteiam a política educacional brasileira desde 1988. Ampliação do acesso, democratização do acesso, gestão democrática e liberdade para a produção e disseminação do conhecimento. No que diz respeito à ampliação do acesso, entre 2008 e 2017, passamos de 643 mil matrículas universitárias públicas para 1 milhão 204 mil matrículas. Ou seja, dobramos em relação à democratização. Dobramos. Em relação à democratização do acesso, a razão entre matrículas nas capitais dos estados e matrículas do interior
2008, para cada matrícula em uma cidade do interior, existiam 1,6 matrículas em capitais. Em 2017, esta razão passou a ser de 0,9. Ou seja, foi um grande esforço para democratizar o acesso para a população que vive fora das capitais. Esse objetivo de democratização, aliás, é complementado pela continuidade de políticas de cotas. Entre 2013 e 2017, na UFPR, o percentual de alunas e alunos que foram aprovados em processos seletivos no interior de alguma política inclusiva saltou de 34% para 49%. Ou seja, nossa política educacional se preocupa com a inclusão de camadas sociais mais vulneráveis, assim como de regiões vulneráveis. No que diz respeito à gestão democrática, estabeleceu-se como marco referencial não apenas as consultas públicas para a escolha de dirigentes, como os conselhos superiores, onde estão representados dirigentes institucionais, segmentos corporativos e sociedade civil. Mas a gestão democrática também se concretiza no planejamento, onde não podemos esquecer que os planos de desenvolvimento institucional são traçados a diversas mãos no interior e no exterior desses conselhos. E, por fim, a liberdade na produção e disseminação do conhecimento é garantido pela obrigatoriedade de financiamento por parte do Estado e por um sistema complexo de avaliação interpares que absorve e valoriza diferentes concepções paradigmáticas sem interferência unilateral de um núcleo de poder fixo, seja este interno ou externo. É no contexto dessas prioridades que, em 2014, após duas conferências nacionais com ampla participação da sociedade civil e por unanimidade, o Congresso Nacional aprovou o Plano Nacional de Educação. O PNE, para a universidade pública, estabeleceu a meta de atingir 3,9 milhões de matrículas em 2024. Outra meta importante é a formação de mestres e doutores projetadas para atingir a formação anual de 60 mil mestres e 25 mil doutores, sendo que em 2012 formávamos 35 mil mestres e 11 mil doutores. Os marcos da Constituição e as metas do PNE não são palavras ou números vazios. Elas são a institucionalização política do que a sociedade brasileira espera de suas universidades. É, portanto, dentro do que a sociedade projetou para as universidades públicas que devemos ler a minuta dos futuros, apresentada pelo governo federal. Como já fui precedido por outros colegas, vou apenas resumir o foco do Futuros. 1. Gestão, governança e empreendedorismo. 2. Pesquisa, ensino e inovação. 3. Internacionalização. Em relação ao primeiro ponto, gestão e governança, três elementos chamam a atenção. O predomínio do conceito de governança sobre o conceito de gestão, a transferência de parte significativa da gestão para organizações sociais de direito privado, a formação de fundos imobiliários como método de financiamento do ensino superior. Destaque nesse ponto para o parágrafo 2º do artigo 11 da minuta, que diz o seguinte: ato do ministro de Estado da Educação irá estabelecer metas e indicadores de governança para as ilhas e organizações sociais participantes, bem como prazo para adequação às diretrizes expostas nesse artigo. Da mesma maneira, gostaria de destacar o artigo 16, já citado pelo professor Ricardo. Admite-se a criação de sociedade de propósito específico por departamentos nas ilhas, garantindo-se percentual do retorno do lucro aferido para ilhas nos termos do regulamento. Estes dois exemplos são suficientes para demonstrar a interferência externa unilateral que poderá pesar sobre a gestão democrática. Aliado ao conceito fluido de governança, estamos sob o risco de ver o objetivo último da universidade, a produção e disseminação do conhecimento, deixar de ser o parâmetro para a tomada de decisão administrativa. Não vou entrar na questão dos fundos imobiliários e o risco do mesmo não funcionar. No que diz respeito à pesquisa, ensino e inovação, o que chama a atenção não é o que está presente, mas a ausência. Em nenhum artigo da minuta, o financiamento da pesquisa, do ensino ou da inovação é associado à CAPES ou ao CNPq, fontes permanentes, públicas e estáveis do nosso atual modelo. A tradição da produção do conhecimento na universidade brasileira, assim como nas melhores universidades do mundo, busca conjugar a produção de conhecimento com conteúdo tecnológico ou social aplicável no curto prazo, com o desenvolvimento de ciência básica, desvinculada de sua aplicação imediata. Esta é uma base da ciência moderna. A associação exclusiva ao imediatismo que a minuta induz tende a ferir a autonomia da produção de conhecimento
que, nos termos de nossas políticas educacionais, tem sido garantida pela avaliação interpares no universo da relevância propriamente científica do conhecimento e na estabilidade do financiamento público. Quanto à internacionalização, sugere ações já realizadas pelas universidades brasileiras. Mas, dentro dos três focos salientados como eixos do Futurice, há um silêncio ensurdecedor. Não se diz nada sobre política de ampliação ou democratização do acesso, interrompendo um esforço societário que vem desde a Constituição de 88. Em resumo, o Futurice rompe significativamente com a tradição e o esforço da democratização do ensino superior, assim como constrói um conjunto de armadilhas para o bom desenvolvimento da missão de nossas universidades, ao tornar totalmente inseguro o financiamento e a definição de objetivos da mesma. Esta insegurança deve atingir de forma seletiva cada um dos setores, mas com toda certeza, universidades distantes dos grandes centros econômicos, grupos sociais fragilizados e campos científicos que se dedicam à ciência básica tendem a ser os primeiros a serem feridos de morte. Uma minuta de legislação apresentada em nome de um presidente da República deve ser estudada, avaliada e levada a sério, mesmo vindo em nome de um presidente que não parece se levar a sério. Temos uma batalha pela frente, principalmente quando esse projeto chegar ao Congresso. Da forma como ele está, precisamos rejeitá-lo ou mudá-lo por completo quando adentrar ao Parlamento. Caso contrário, ele nunca irá atender os interesses da universidade. Mais que isso, o Futurice, como foi apresentado, jamais atenderá o que a sociedade projetou e espera da Universidade Brasileira. Obrigado. Obrigado, professor Marcos Ferraz, diretor do setor de Ciências Sociais Aplicadas, professor Marcos Wagner da Fonseca. Boa tarde a todos e a todas. Eu queria começar a minha fala pedindo 5 minutos de silêncio. Não, é só brincadeira, gente. Eu tenho muita coisa para falar para vocês nesse tempo. Eu sou diretor de Sociais Aplicadas, mas eu sou economista, tanto quanto o professor Marco Cavalieri, apesar de não ser do Departamento de Economia. E eu queria começar chamando a atenção de um fato aqui, enquanto foram faladas as primeiras falas. A extensão ela é citada, sim, na modificação da Lei Rouanet. A Lei Rouanet vai ser modificada, consideram-se como atividade cultural as atividades de pesquisa e extensão das instituições federais de ensino superior. Então, uma das propostas, já que é meu intuito aqui é falar um pouquinho da visão econômica, é tentar colocar que... A única coisa em que extensão é citada em todo esse projeto é de dar incentivo fiscal da Lei Rouanet para projetos de pesquisa e extensão que possam vir da gente. Desculpe. Bom, eu queria pegar um pouquinho nessa questão do funding, do financiamento. Tá? Constituir fundo imobiliário não é uma coisa simples. E eu queria dirimir aqui uma dúvida daquilo que a gente vem falando, porque, como uma coisa obscura, muitas vezes a gente fala em fundo patrimonial e fala em fundo imobiliário. São duas coisas diferentes. Tá? O fundo patrimonial ele já tem uma legislação, o Marco Cavalieri colocou bem aqui, tem toda uma perspectiva. A proposta do Futurice, do funding do Futurice, é um fundo imobiliário, certo? Que vem em torno de 50 milhões de imóveis da União. Então, o primeiro ponto que eu chamo a atenção, esses imóveis estão fazendo o que lá na União? Né, para serem constituídos de um fundo. Então, esses imóveis vão constituir um fundo, e esses imóveis, para constituir um fundo, eles precisam passar por um processo que nós chamamos de valuation, de avaliação de ativos. Então, só depois disso que a gente vai saber se esses imóveis valem 50 milhões. Os fundos constitucionais do Norte, Nordeste e Centro-Oeste também vão direcionar recursos para a composição desse fundo. E uma outra fonte são os depósitos à vista dos bancos que ficam retidos no Banco Central. Eles podem ser aplicados também nesse fundo. Então, a primeira coisa que eu queria colocar aqui como dúvida, tá? Por favor, eu estou colocando aqui dúvidas, é se esse fundo vai poder dar aporte financeiro às universidades. Bom, eu assisti uma entrevista de um membro do MEC, agora não vou lembrar o nome, no Correio Brasiliense Poder, e ele falava a respeito justamente desse financiamento. Perguntaram para ele, mas
O financiamento das universidades vai ser esse fundo? Não, o fundo é um upgrade de recursos. O fundo é um plus de recursos. Os recursos orçamentários continuarão indo para as universidades. E aí uma repórter mais crítica perguntou para ele, mas os reitores podem ficar sossegados com isso? Podem ficar tranquilos porque isso vai ser mantido? Ele falou, não, eles podem ficar tranquilos que isso vai ser mantido dessa forma e somente aqueles que quiserem optar pelo Futurice é que vão ter acesso a esses fundos e a esses recursos adicionais. Bom, toda essa conversa, né, eu estou colocando aqui para dar um pouquinho de base ao anzol do Paulinho. O Paulinho falou do anzol ali, né, de maneira bem própria. Então, a questão desse fundo de dar suporte a recursos adicionais, a gente tem que questionar, porque não é tão simples assim você constituir um fundo, você adquirir cotas desse fundo e esse fundo ser negociado. Porque um fundo imobiliário, para ele ter recursos e ele crescer e ele dar rendimento para que você utilize os rendimentos dele, ele precisa que esses imóveis sejam utilizados, rendam aluguéis, se valorizem e outras coisas mais. Tá? Então, não é uma coisa assim tão simples como estão sendo colocado para a gente. Um outro ponto que eu queria colocar também é em relação à própria gestão disso dentro da universidade. Acho que o Ricardo foi feliz na fala dele, né, pontuando algumas coisas. O Marco Cavalieri também acabou trazendo essa informação e outras falas que vieram na sequência. Mas você fazer a gestão com uma OS fica bastante complicado naquilo que nós, enquanto universidade, porque nós já fazemos gestão, né, todos os dias levantar da minha cama e ir até a universidade para fazer gestão dos setores sociais aplicados. Como é que nós vamos inserir um ente externo aqui dentro para fazer uma cogestão conosco? Eu, como sou professor de administração pública, a minha dúvida fica mais nesse ponto. Como é que nós vamos fazer essa cogestão? Como é que fica o papel das nossas governanças já hoje, os nossos conselhos? E aí vem uma outra indagação, né, que também já foi colocado aqui na fala do Marcos Ferraz. Como é que nós vamos manter a nossa autonomia? Então, vamos usar até um termo, didático-pedagógica, se as decisões que nós tomamos nas nossas instâncias hoje na universidade podem ser passíveis de avaliação através de critérios instituídos pelo ministro da Educação. Então, assim, nos meus pobres 5 minutos aqui, eu queria só pontuar essas dúvidas, né, para não ser repetitivo naquilo que já foi falado, e convocar, aí vem um pouquinho mais do meu pragmatismo de economista, né? Eu tenho que dividir com vocês que eu fui colega de graduação do ministro da Educação. Eu sei que eu vou pagar muito por isso ainda a minha vida toda, mas ele fez graduação comigo, foi meu contemporâneo. Aliás, eu fui calouro dele, e ele se formou um ano depois de mim ainda, mas... esse projeto, pessoal, eu já estourei o tempo, mas eu quero só deixar essa mensagem. O Paulinho chamou bem a atenção disso aqui, né? O primeiro Paulinho. Nós precisamos responder à altura da forma como nós, universidades, somos constituídos. Tá? Nós temos que deixar um pouquinho de lado as nossas palavras de ordem, todas essas coisas que nós viemos fazer, não vamos deixar de lutar, mas nós temos que usar a nossa capacidade intelectual e a nossa visão crítica para apontar efetivamente as suas falhas e para responder à altura do que é uma Universidade Federal do Paraná. Obrigado. Obrigado ao professor Marcos Wagner. E eu queria passar a palavra à presidente do Fórum de Coordenadores dos Cursos de Graduação, professora Nilce Nazareno da Fonte, do curso de Farmácia. Boa tarde. Cada uma e cada um que está aqui presente e que está nos vendo também à distância. Eu não vou aqui compartilhar com vocês dúvidas, porque me parece que o ambiente aqui, a vibe está sendo de dúvidas, e para mim também é assim. Mas eu vou compartilhar aqui alguns sustos.
E com esse desafio enorme, dois desafios, de ter um microfone em 5 minutos é o primeiro desafio. O segundo desafio é falar em nome de mais de 100 cursos de graduação que somos nós e que eu imagino que todos aqui estão envolvidos, né? Então, quando me foi solicitado fazer essa apresentação aqui em 5 minutos, a primeira coisa que eu fiz foi entrar em contato com os coordenadores de curso. Nós temos nossas ferramentas de comunicação. Por favor, me subsidiem para eu poder bem representar. E o primeiro susto, nem um A, nem um vírgula, nem um nada. Por quê? Porque esse sentimento de que o que é que isso que está acontecendo é algo que nos permeia. Está todo mundo assim, mas o que é isso? Falei, então tá. Então, enquanto eu esperava a resposta dos nossos colegas, né, coordenadores e coordenadoras, eu comecei a estudar o projeto com mais atenção. E aí comecei a procurar a graduação. Eu tenho que falar aqui em nome dos cursos de graduação, comecei a procurar a graduação e não encontrei. E levei um susto. Falei, cadê a graduação, o fortalecimento da graduação desse projeto? Aí li de volta, também não encontrei. E aí me senti como aquela que procura um corpo e acha um braço. Eu procuro um corpo e acho um braço. Eu procuro um corpo e acho um braço. Falei assim, está esquisito. Aí, como eu sou professora, tinha que fazer, né, esse papel de estar aqui trazendo, compartilhando a contribuição da graduação, parti para a análise DAFO. Imagino que vários de vocês conhecem a matriz DAFO, que analisa deficiências, ameaças, fortalezas e oportunidades, imaginando que nós estaríamos assumindo o Futuris. E as ameaças já foram bem faladas, há oportunidades para alguns também bem faladas. Aí entrei no campo dos cursos de graduação para ver quais são as nossas fortalezas e as nossas fragilidades, para ver como é que isso aconteceria. E comecei a levar outro susto, porque, vejam, nós somos mais de 100 cursos de graduação numa diversidade monstruosa e linda. Nos cursos de graduação, para avaliar as vantagens e tal, eu tenho que considerar essa diversidade. Então, eu comecei a perceber um desequilíbrio monstruoso na possibilidade dos cursos de graduação se beneficiarem das oportunidades oferecidas. Por quê? Primeiro, cursos de graduação têm uma diversidade enorme. Já foi falado aqui, alguns podem muito bem se adequar, outros nem tanto, outros nada. Outra coisa, a graduação ela se baseia em 3 pilares de formação, está todo mundo careca de saber, ensino, pesquisa e extensão. E aí eu comecei a ver um desequilíbrio monstro nessa área também. E falei, meu Deus, qual é a minha contribuição? Aí, quando eu cheguei aqui, conversei com outros coordenadores, que ninguém tinha me dado nenhuma contribuição virtual, e o sentimento é o mesmo. Então, nós temos um projeto que, se for assumido com as alterações que seja, de qualquer forma, por melhor que ele seja, ele não atende os anseios dos cursos de graduação. Não atende porque não atende, porque a nossa diversidade é grande. Nós temos fragilidades, por exemplo, algo que nós temos conversado bastante nos conselhos superiores. Um problema que toca a todos nós, que é uma fragilidade dos cursos de graduação, é a evasão, é o abandono de curso. Nós tivemos uma informação recente, nós temos anualmente mais de 2 mil pessoas que abandonam os cursos de graduação da Federal do Paraná. Por quê? Essa é uma fragilidade imensa que nós temos que olhar. Nós temos 6 mil e poucos estudantes que entram anualmente no curso e 2 mil abandonam. Um minuto só. Desses 2 mil, muitos mudam de curso, mas muitos se evadem. Então, nós temos que ter uma política de fortalecimento dos cursos de graduação que eu não vi no futuro, se no presente, se no passado. Eu não vi em lugar nenhum isso. Ou a gente assume e faz isso. Agora, aí eu vou dar minha contribuição agora de farmacêutica. Eu sou farmacêutica. Quando a gente toma um antibiótico, toma muito antibiótico, que ele desequilibra a microflora, alguns germes, algumas bactérias se tornam oportunistas. Não queriam nem ser oportunistas, mas se tornam oportunistas. E aí desencadeiam doenças. Então, eu vejo, digamos que a nossa Federal do Paraná assumiu esse projeto do jeito que está, a gente vai olhar aquilo que o futuro se está apresentando, mas não vamos olhar aquilo que o futuro não está apresentando. Vai começar a surgir oportunistas. São aquilo que o professor Ricardo falou, os nichos, os feudos. Não é nem por maldade, não é nem por sacanagem. Mas, se eu sou uma professora pesquisadora e vem alguém com uma
dinheiro e eu posso pesquisar mais e produzir. É claro que eu vou abandonar gradativamente alguma outra coisa. E me sinto muito quem é que vai ser abandonado. Não precisamos nem aqui discutir, né? É só a gente refletir. Então, eu não sei se eu falo bem ou falo mal em nome das coordenações de curso, mas esse foi o meu sentimento. Eu não encontrei graduação no futuro, mas eu encontrei perigos para os cursos de graduação, se a gente olhar só para um lado e não olhar para todo o resto. Então, isso aqui é até um convite para que a gente pense, né, em se vamos fazer uma proposta, vamos pedir para o governo, ajuda aí a gente a tratar as reais fragilidades que nós temos. E nós temos algumas possibilidades de tratá-las, mas não vai ser realmente com um projeto como esse, que desequilibra demais as áreas, as estratégias de formação, enfim. Muito obrigada. Eu queria convidar a fazer a sua fala o presidente do Fórum de Coordenadores dos Programas de Pós-Graduação, professor Jairo Calderari. Bem, boa tarde a todos. Obrigado, professor Ricardo, pelo convite, né? E, assim, o que eu percebo, na verdade, é que a universidade como um todo, ela virou o alvo do governo nesse momento, né? Então, a gente tem vários ataques de várias formas, e o que está acontecendo, na verdade, é que o governo lança esse programa com uma ideia de que está oferecendo 100 bilhões para as universidades e acaba mascarando o que, de fato, ele está querendo, né? Ou o que seria a isca, como foi dito anteriormente. Então, assim, vários desses pontos que a gente tem dúvida, por exemplo, qual o grau ou como ficaria a autonomia da universidade, também afeta a pós-graduação. Então, assim, eu não tive tempo de conversar com os outros coordenadores de pós-graduação. Esse caminhamento que o Ministério está dando, a toque de caixa, não está permitindo a gente uma discussão tão aprofundada ao nível que precisaria. Então, a gente está sendo pego de surpresa, como até mesmo a professora Nilce falou, a gente não tem tempo de discutir isso com os colegas, com os alunos, né? Então, a gente também não sabe muito bem como que isso vai impactar. E ainda resta muitas dúvidas. Hoje eu vim aqui e, conforme os colegas foram falando, mais dúvidas foram surgindo e são coisas que a gente acaba tornando a situação ainda mais insegura para a gente. Desculpa. Então, por exemplo, como que isso vai afetar as bolsas que os programas recebem da CAPES ou do CNPq, né? Como que esse comitê gestor que vai atuar nas universidades, como que ele vai, então, interferir na autonomia, principalmente das linhas de pesquisa dos programas de pesquisa em pós-graduação? Como que, por exemplo, esse comitê pode ou não embargar dados, como foram feitos, por exemplo, do INPE, né, ou algumas coisas que foram realizadas também na Fundação Fiocruz. Então, qual é o impacto disso na pesquisa, na pós-graduação, na geração de conhecimento da universidade? Como que isso, então, vai acabar limitando ou, de certa forma, vai acabar, como posso dizer, censurando a pesquisa, né, de certa forma. Então, qual é esse o impacto na pesquisa da universidade, na geração de conhecimento que a gente tem? Olá, boa tarde. Então, eu falo hoje como representante discente do curso da pós-graduação em comunicação da UFPR e também como membro da diretoria da Associação de Pós-Graduandos da UFPR, que foi recém-criada, né, agora em maio, frente aos ataques que vem sendo feito à educação. Bom, os programas de pós-graduação, as universidades públicas, de maneira geral, são responsáveis por uma parcela importantíssima da pesquisa científica brasileira, por volta de 90%. Estes mesmos programas, eles já foram afetados, como todos bem sabem, diretamente pelos cortes nas bolsas de estudos para pós e pelos efeitos diretos ou indiretos dos cortes no orçamento da universidade, sobre o qual já tanto se discutiu nos últimos 3 meses e que já começa a apresentar consequências diretas
nos PPGs também, assim como na graduação, e que incluem prejuízos aos laboratórios, como a falta de equipamento, a restrição aos recursos para participação e organização em eventos científicos, por exemplo. Agora, esse programa Futuris, ele chega para mais uma vez atingir a pós-graduação com propostas superficiais, com propostas pouco claras sobre que impactos esse programa vai ter, especialmente sobre o estrito senso. Algumas das proposições do Futuris afetam diretamente a inovação e a pesquisa, e, por consequência, os programas de pós-graduação. Outras são um flerte muito claro com a privatização, embora seja reforçado o tempo inteiro no programa, que não é, não é a privatização, mas a gente sabe como isso pode ser um passo muito direto a essa questão. Um exemplo é a questão dos naming rights, né? Primeiro esse nome em inglês, naming rights, que é sob o pretexto de modernizar e de contribuir com a manutenção dos equipamentos com uma suposta ajuda do setor privado, as empresas vão poder dar nome aos campi das universidades. Bom, como que vai ser a relação dessas empresas patrocinadoras com as universidades quando os pesquisadores relacionados às instituições começarem a publicar artigos ou resultados de pesquisa que estabeleçam críticas a essas marcas? De que forma isso fere a autonomia das pesquisas universitárias? Nós temos exemplos no mundo inteiro de casos em que a pesquisa é associada ao mercado e à iniciativa privada, e sabemos como isso pode influenciar diretamente a independência dos estudos, interferindo na qualidade e na acurácia dos resultados. A pesquisa científica que é desenvolvida hoje nas universidades federais, ela não pode ficar subordinada ao interesse privado, nem tampouco, e muito menos, aos interesses políticos da administração pública atual. Isso nos parece que está sendo assegurado nas entrelinhas do Futuris, nesses pontos de interrogação tantos que a gente já percebeu que existem. Então, o que a gente quer saber, enquanto estudantes de pós-graduação, é de que maneira a proposta do Futuris vai impactar as verbas de pesquisa, a internacionalização, as bolsas de iniciação científica e de pós-graduação. A gente exige mais transparência com relação a quais que vão ser os critérios de avaliação de desempenho das universidades e da pós, e como esse ranqueamento das instituições vai afetar também os programas de pós-graduação e os estudantes. De que forma que esse programa vai impactar em agências de fomento à pesquisa científica, como a própria CAPES? Nada disso ficou muito claro pelo que foi apresentado até agora. Então, a gente foi buscar algum dado falando que 70% dos estudantes das universidades públicas possuem renda familiar entre meio salário e um salário e meio. Salário mínimo, no caso, né? Dentre os que utilizam o sistema de cotas nas universidades, 48% têm renda familiar até meio salário mínimo. Então, como é que ficam esses estudantes com o Futuris? Pensando também em pós-graduação, né? Não só na graduação. Quando se pensa em justiça social, em criação de condições igualitárias para que todos possam ter as mesmas oportunidades, para que possam garantir um futuro digno para si e para sua família, espera-se que esses números aumentem ou que esses números diminuam. É impossível conceber que em um país que deveria, onde deveria imperar a implantação de políticas afirmativas, caminhe na criação de mais uma barreira social, uma barreira que, sem dúvida, vai aumentar a distância entre um presente incerto e um futuro digno. O governo federal embasa sua fala para a criação do programa Futuris como sendo uma medida necessária, dada a baixa arrecadação de recursos. Contudo, dados publicados pelo IBGE nesse ano mostram que tivemos uma das maiores arrecadações de impostos nos últimos 4 anos. O que a gente quer saber é para onde esse valor vai, onde é que esse valor se perde. Não é possível que um país com uma das maiores cargas tributárias ainda use essa desculpa para justificar um ato tão ofensivo, tão imoral, que é o desinvestimento em educação e a necessidade da privatização do ensino superior. Como um governo justifica um corte na educação e a necessidade da aproximação com a privatização da universidade, enquanto libera 2,5 milhões, bilhões em emendas para que se pudesse aprovar a reforma da Previdência? O Futuris, assim como a própria reforma da Previdência, tem como pilares a sustentabilidade financeira e responsabilidade com o futuro. A gente não precisa só de empreendedorismo. Os estudantes de pós-graduação já estão se obrigando a se tornar empreendedores. Tem estudante fazendo vaquinha porque perdeu bolsa de doutorado, de mestrado. Nós não precisamos de um programa que incite a competição. Nós precisamos de um programa que diminua as distâncias entre os departamentos e entre os programas de pós, que aproxime e premie os esforços realizados em conjunto.
Da forma como foi apresentado, o futuro é mais uma ameaça cruel à autonomia das instituições de ensino superior. É uma entrega de bandeja da educação e da ciência pública aos grandes grupos privados educacionais. A essa altura, a gente já devia ter aprendido a não entregar o que é nosso. Obrigado, Luciane. Eu queria passar a palavra para o representante, o presidente da Associação dos Servidores da UFPR, a SUFEPAR, José Carlos Belotto. Boa tarde a todos e a todas. Eu queria começar a minha fala, primeiro, fazer um esclarecimento que eu sempre procuro fazer nos fóruns que eu tenho oportunidade. Muita gente associa a SUFEPAR só aos técnicos administrativos, mas a SUFEPAR é a Associação dos Servidores da UFPR, e ela nasceu justamente para congregar técnicos e docentes numa mesma associação. Nós somos uma associação social e esportiva. Então, a primeira analogia que eu vou procurar fazer enquanto à questão esportiva. E o professor Ricardo foi muito feliz quando ele colocou no começo algumas coisas que estão escondidas nesse decreto. Quando coloca assim, será regulamentado posteriormente, depois surgirão as regras. É a mesma coisa que você convidar um time para entrar em campo, para disputar um campeonato e colocar, depois vocês saberão como é que serão as regras do campeonato. Então, a primeira base de análise que eu acho que as universidades têm que pedir é que para todas essas outras questões que dependem de regulamentos posteriores, tem que nos ser mostrados esses regulamentos. Como nós vamos entrar em campo se nós não sabemos de todos esses detalhes? Primeiro, porque hoje a gente sabe, tanto na área esportiva e na área jurídica, que nem todos os juízes são confiáveis. Nós temos que saber de todas essas regras antes de começar a jogar o jogo. Segundo, eu queria contemplar aqui também a fala do diretor de Ciências Sociais Aplicadas, como a nossa colaboração deve ser à altura da qualidade dessa universidade, a mais antiga universidade do Brasil, uma das universidades ranqueadas na América Latina, tá? Nos primeiros lugares, nós temos que dar uma colaboração que mostre as várias incoerências. Tem algumas coisas boas? Tem, mas isso nós já podemos fazer de outra maneira. Melhorar a arrecadação é algo que é bom para todo mundo, mas sem a gente precisar se prostituir. Aí eu puxo a fala do Daniel, quando alguém vem te oferecer uma muleta, quando você está com a perna quebrada. Se te oferecer a muleta ou o fortalecimento da tua perna para você andar melhor, é uma coisa. Agora, quando você oferece algo que vai ser a única maneira de você continuar em pé e vivo, é outra maneira. O canibalismo que esse projeto pode trazer quando fala dos departamentos criarem empresas e um ficar disputando contra o outro, vai gerar um canibalismo e daí vai ser aquele de quem pode mais chora menos. Onde já foi colocado aqui as diferenças que nós temos, tanto de instituições como de áreas internas da universidade. Será que as ciências sociais aplicadas vão ter o financiamento que outras áreas, não por demérito delas, mas cada uma tem a sua especificidade? Então, a SUFEPAR quer se colocar junto nesse debate, quer se colocar junto com as nossas entidades representativas, para que a gente não deixe nenhum membro da comunidade universitária sem participar dessa discussão. Que como um servidor que está há 37 anos na universidade, jamais pensou que um pouco antes... Primeiro eu pensei em me aposentar, morrer trabalhando, mas porque eu amo essa instituição. Depois eu tomei conhecimento que eu vou ter que morrer trabalhando, obrigado pela reforma da Previdência. Aí é outra coisa. E parece que o futuro não deixa bem claro se você vai aderir, vai poder continuar respirando para sobreviver e vai ser esse plus, ou vai ser a única maneira de você permanecer vivo. Aí que estão os riscos. Muito obrigado a todos e vamos em frente à luta aí.
obrigado ao Belotto, presidente da SUFEPAR. Eu havia convidado duas entidades da comunidade externas da universidade, uma delas não veio, e, ao mesmo tempo, eu recebi aqui na mesa um pedido de manifestação da entidade que é estudantil, mas externa, universitária também, Livres. A eles eu dou a palavra por 5 minutos. Boa noite. Obrigado, professor Ricardo Marcelo, pela oportunidade. E só uma correção. A Associação Livres é uma associação que não é estudantil, é uma associação política de nível nacional, com um senador e 3 deputados federais associados. Para quem não conhece, o Livres é uma associação de liberais, que é a única que se denomina liberal de verdade, liberal por inteiro, não apenas na economia, mas também nos costumes, no cenário nacional. E, sendo uma associação liberal, a gente sempre tem que lembrar de onde nós viemos e dos liberais antigos, como Milton Friedman, que dizia que uma política pública não pode ser avaliada unicamente pelas suas intenções, e sim pelos seus resultados. Baseado nisso, a gente precisa entender que o governo Bolsonaro não é liberal. O governo Bolsonaro, com exceção de alguns poucos ministérios, é um governo extremamente reacionário e conservador, que tem como base, principalmente no MEC, o intervencionismo estatal nas políticas públicas e, principalmente, na autonomia dos seus entes federativos e das suas instituições. Nós publicamos, do colega e colaborador de Livres e ex-presidente do IBGE, Simon Schwarzman, um artigo sobre o Futurice, do qual eu cito aqui: os novos mecanismos que estão sendo propostos devem permitir não somente a captação de recursos privados, como também de recursos públicos competitivos, como os incentivos fiscais das agências de financiamento, de pesquisas e de parcerias com outros setores da administração pública através de convênios. Seria um erro imaginar que os recursos privados possam substituir os investimentos públicos em educação superior, ciência e tecnologia. Mas é possível avançar muito mais no sentido de usar melhor os recursos disponíveis e fortalecer também as parcerias do setor produtivo e de serviço público. Não é isso que o MEC está propondo. O Livres trabalha muito no sentido de diminuir a intervenção do governo federal e, principalmente, da centralização dos recursos públicos em um governo que pode, sim, a cada eleição, se tornar cada vez mais autoritário. Defendendo universidades mais independentes não é o que esse projeto traz, e existe uma preocupação nossa muito grande de que esse projeto seja um novo escola sem partido, onde o governo federal quer influenciar no que é definido dentro das universidades através desse poder de recursos. Exemplo disso é a proposta de criar um fundo único central, gerido pelo próprio MEC, ao invés de dar essa autonomia de fundos para as universidades. Puxando esse discurso, a gente também não quer cair na questão ideológica que o outro lado traz, de simplesmente tratar esse problema com essa ojeriza ao capital privado e a liberalização que existe dentro, principalmente, da esquerda. O debate tem que ser técnico, e é isso que a gente está puxando aqui. Problemas são reais, muitas das soluções propostas são boas, mas, mais uma vez, o governo Bolsonaro coloca uma proposta feita de um modus operandi completamente errado, que dá muito espaço para o autoritarismo. Só complementando um pouco a fala do Lelis, porque nós viemos trazer, basicamente, 2 pontos de apoio e 2 críticas ao projeto, né? E acredito que o Lelis já sumarizou um pouco os 2 pontos de apoio, que é que nós somos a favor do capital privado em si, mas nós não somos a favor que o capital privado substitua o capital público. E o outro no sentido do empreendedorismo. Eu sei que aqui na UFPR nós temos a agência UFPR, nós temos já um fomento ao empreendedorismo, e eu acho isso muito legal. Mas, quando a gente fala sobre universidade, enquanto instrumento de desenvolvimento social, o empreendedorismo é muito importante. E é uma coisa que eu gostei muito desse projeto, essa ênfase que a gente meio que retira do espírito do projeto, que é o empreendedorismo. As 2 críticas que a gente vinha trazer também, que já foram, o Lely já meio que sumarizou, e que já foram basicamente trazidas à tona aqui nesse debate, elas dizem respeito, primeiro, à centralização
da gestão num comitê gestor, que é uma coisa que nós vemos com muita suspeita, enquanto pessoas que lutam pela descentralização da gestão dos recursos, e também a questão das lacunas regulamentatórias que você vê dentro do projeto, que dizem, por exemplo, que muitas coisas vão ser regulamentadas posteriormente pelo Ministério da Educação. Isso é uma coisa que dá um poder de discricionariedade para o governo e para o Ministério da Educação que nós não queremos ver e que, com certeza, nós nos opomos dentro desse projeto. Então, para sumarizar a nossa posição, essa é a favor do espírito do projeto, mas existem alguns pontos de divergência. Mais uma vez, agradecer ao professor Ricardo Marcelo, que o nosso tempo acabou, né? E deixar claro, nós não podemos ser contrários puramente por ideologia e por ojeriza ao capital privado às soluções propostas. Mas o modelo centralizador é antiliberal e ele tira realmente, abre muita possibilidade para tirar a autonomia universitária. Obrigado. E eu peço desculpas, Lelis, por reduzir tanto o Movimento Livre. De fato, eu não conhecia essa extensão toda. De qualquer modo, a participação do Movimento Livre acaba se encaixando muito no formato pensado de contemplar, inclusive, as entidades da sociedade que devem se manifestar com pluralidade nos nossos debates. Eu passo, finalmente, a palavra à representação das fundações de apoio da nossa universidade, que, pelo que percebo aqui, vão dividir o tempo, a nossa FUNPAR e a nossa FUPEF. O André e a Cláudia, por favor. Boa tarde. Meu nome é Cláudia, eu sou da Fundação de Pesquisas Florestais do Paraná. Em primeiro lugar, queria agradecer ao professor Ricardo e à professora Graciela por incluir as fundações de apoio nesse debate. E, como a fundação mais antiga da UFPR, eu tenho a prerrogativa aqui de passar a palavra para o meu colega André, que é advogado da FUNPAR, né, e que vai falar pelas duas fundações e também por todas as fundações. Obrigada. Obrigado, Cláudia. Boa tarde. A FUNPAR é a irmã mais nova da FUPEF, de fato. Professor, as fundações de apoio estão aqui justamente para isso, para o apoio à universidade. Né? E, no que diz respeito a esse programa, estão aqui para tentar entender o que, para tentar entender aqui esse programa, qual é a mente do legislador, para usar um jargão jurídico, e para fazer a interlocução necessária que há no sentido de apresentar as propostas que servem à universidade e às fundações, não necessariamente neste programa. Né? O Conselho das Fundações, o Conselho Nacional das Fundações de Apoio, o CONFIS, reúne mais de 90 fundações ligadas às universidades federais, às universidades estaduais, aos institutos federais e aos institutos de ciência e tecnologia, e vem atuando muito fortemente em todas as esferas de governo. Teve atuação primária na aprovação do Marco Legal de Ciência e Tecnologia, no afastamento do veto que houve na lei dos fundos patrimoniais, e vem buscando o fortalecimento desse apoio, justamente tirando as amarras burocráticas naquilo que seja possível, apresentando os critérios de governança, de transparência, que já existem. Né? O professor Ricardo apontou muito bem os pontos que já existem hoje no âmbito das universidades. E eu recebi uma mensagem há pouco do professor Fernando Peregrino, da COP UFRJ, que está nos assistindo no Facebook. Pediu que, primeiramente, agradecesse ao professor Ricardo e à professora Graciela pelo forte apoio que tem dado às fundações de apoio e informar que o CONFIS estará na segunda-feira com o secretário de Ensino Superior para levar uma proposta alternativa daquilo que seja interessante no fortalecimento das universidades e das fundações. Até porque muito do que se propõe a ter em termos de incentivos fiscais, de busca de capital externo para suplementar o orçamento da União, é algo que já pode ser aplicado hoje em dia em legislações existentes sem a necessidade de instituição de um novo programa. Era isso. Muito obrigado, professor.
Eu queria apenas fazer um registro e propor encaminhamento. Registro é que de todas as manifestações por escrito que esperávamos, veio uma só, de Eliana Leal Ferreira Elvig. Na verdade, uma manifestação não era uma pergunta, uma questão, mas um texto muito longo que considera que a universidade promova atividades e trabalhos que busquem a economia hipocarbônica e que a reitoria, enfim, vai levar em conta, em consideração, depois de entender o que é tudo isso. Eu quero primeiro manifestar essa... Obrigado. A profunda satisfação de verificar, e espero que esse seja um sentimento compartilhado, o grande êxito desse nosso encontro. Muitas vozes, acho que saímos daqui com uma sensação mais clara no sentido da compreensão dessa proposta e também dos sentimentos que setores importantes, representativos da nossa comunidade acadêmica da Universidade Federal do Paraná pensam sobre isso. Quero registrar que foi efetivamente uma audiência pública ou uma discussão pública que contemplou pluralidade de vozes, a pluralidade que é e deve ser a matéria-prima da universidade, e se manifestou com plena liberdade de pensamento. Mas, como eu havia dito no início dessa discussão, eu creio que esse debate ele deve, hoje, ter apenas o seu marco inicial. E, considerando que nós temos como data final dessa etapa, a etapa da consulta pública, porque o futuro isso vai ocupar a nossa pauta bastante daqui em diante, mas como um termo final dessa etapa, me parece, o dia 15 de agosto, a data em que fecham, enfim, as possibilidades de manifestação da consulta pública, aquilo que eu coloco como um encaminhamento às comunidades, e a comunidades, eu quero dizer, a cada uma das entidades, ao Sinditest, ao DCE, à PUF-PR, também à SUFEPAR, embora, né, considerando as especificidades da SUFEPAR, de modo particular, a cada um dos setores da nossa universidade, as entidades independentes, as entidades da sociedade civil, enfim, tão atentas àquilo que acontece na universidade, que aprofundem, sobretudo a partir da segunda-feira, quando teremos já na universidade o pleno funcionamento, uma maior presença dos estudantes. É fundamental, Renan, é fundamental, Kênia, que os estudantes participem profundamente do debate sobre o Futurice. Então, que a partir da semana que vem nós possamos capilarizar, na medida em que conseguirmos essa discussão, na base, e para que todo esse coletivo das entidades, esse coletivo dos diretores, esse coletivo da Associação dos Pós-Graduandos, do Fórum de Coordenadores de Graduação, dos programas de pós-graduação, da SUFEPAR, todos aqueles que aqui foram contemplados, para que nós possamos, a partir dessa capilarização, pensar num formato de uma outra discussão que possa, de algum modo, encaminhar, pelo menos, para síntese. Hoje eu acho que foi um momento muito de levantar questões, de compreender, de, enfim, lançar réptos, inclusive, à ideia, problematizar a ideia. Acho que temos que prosseguir para que, esse que é o encaminhamento, enfim, gente, espero que esteja me fazendo entender, para que lá pelo final da semana que vem a gente consiga juntos pensar num formato de uma discussão que possa encaminhar para uma síntese, uma discussão ampliada, como essa daqui, né? Eu acho que precisamos discutir juntos como faremos isso, e que anteceda a reunião do Conselho Universitário, que nós teremos que fazer ainda antes do dia 15 também. Creio que não temos condição de fazer um encaminhamento mais específico do que esse, mais objetivo do que esse, mas, sim, incitar e insistir para que a gente possa capilarizar e aprofundar esse debate em cada uma das instâncias
administrativas, nas entidades, nas instâncias políticas dessa universidade. Eu quero saber, dessa maneira mais ou menos informal, se podemos encerrar com esse encaminhamento geral. Que eles estão de acordo, por favor, de algum modo se manifestem, levantem a mão. Então, por contraste, eu diria que esse encaminhamento... Só um instantinho, já lhe dou a palavra para a sua dúvida. Eu, de qualquer modo, considero, então, que a gente encaminha para isso. A gente precisa amadurecer o modo como a gente vai fazer a síntese, mas, independente do modo como nós fizemos a síntese, o essencial é que a gente, sobretudo a partir de segunda-feira, capilarize essa discussão. Professora, por favor. Do MEC, por parte do MEC, sim. Veja, professora, eu entendi a sua dúvida. Eu acho que eu não tenho condição de dizer a nenhum membro da comunidade universitária, já que a plataforma é aberta a qualquer cidadão, dizer assim, não se manifeste, espere. Eu não posso restringir isso naturalmente. Mas eu posso incitar, e é isso que estamos fazendo com o início desse processo, para que façamos todo o esforço para que a gente chegue a uma posição institucional. E a posição institucional não é a posição do Ricardo e da Graciela, creio que não deva ser sequer a posição da gestão ou meramente a posição do Conselho Universitário. E é exatamente por isso que a gente está aqui nesse processo, que eu acho que tem que capilarizar, que tem que ir às bases para fazer esse esforço para chegar numa síntese. Aquilo que nós estamos encaminhando, professora, é que a gente consiga chegar a um termo nesse debate, daqui a duas semanas no máximo, né, onde nós temos um documento que possa ser considerado um documento da UFPR, sem prejuízo das manifestações individuais que alguém queira fazer. Ok? Eu agradeço tantíssimo a presença de todos e todas, agradeço de fato o sucesso dessa discussão pública e a declaro encerrada. Muito obrigado.